Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow, eu sou o Igor e hoje a mesa está repleta de marombas, não é verdade? É. Temos aqui do meu lado o Batista. <laughs> Esse e é aí, salve salve família. É. Sou o quê, sou o quê? Bodybuilder. É isso aí, é isso aí. Ó. Oh. Caramba, você me elogiou. <laughs> tá vendo? <laughs> Tudo tem sua primeira vez. Tô surpreso, vale, sério, alcançou. obrigado, tô feliz. Obrigado. É isso, você vai obrigado. virar bodybuilder, cara. Não. Depois eu do Acreano, vez... mas você vai virar bodybuilder. Ah. Tá bom. Depois do Acriano. Vem, meu, filho vem, meu filho vem primeiro. <laughs> Garoto. Garoto. Tem o Júlio ah. Balestrinha aqui. E aí, galera? Mais tá bonito, vez. bem vestido, cara. Não, não o Julio tá no Quer drip. Dizer, tá no Porra, meu irmão. E tem Nossa, o Serjão também. Sa Ué, não me chamam de gordão foguetes hoje. Cara, é porque agora tu é o Serjão de novo, né? Sérgio. Tô, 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 tô. <laughs> Sérgio Boladão dos foguetes. É. Fortão foguetes em Fortão breve. Aí, né? foguete. Mas o quê? Mais um aninho, dois aninhos é o Fortão é Foguete? Projeto, projeto Rocket Fit. Caralho! Gostei desse aí, cara. Projeto Rocket Fit. Presta atenção, intenção. Era amiga. Big Fat Rocket que eu ia criar. É. Que era o Gordão Foguetes, né? Big Fat Rocket. Perguntei pra galera. Agora qual eu vou que criar ficar melhor. O Big Fit Rocket. Ai, cara. é. é é, caralho. É isso. Que, que transformação, hein, Sergião? Ah, Vamos lá, cara. Porque assim, vamos combinar que esse bagulho de. Assim, eu sabia um tanto. Da tua rotina, porque, bom, a gente, você tá aqui quase tempo, várias vezes por semana. Então eu sei, por exemplo, que você chegava aí e chegava junto uma pizza. Ou então uns lanches. Porque, é, eu sabia que você tomava quatro litros de Coca-Cola por dia. Não, não quatro. Tomei. Não, quando eu soube disso, eu pirei. Nunca tomei Cara, quatro <laughs> um dia. Na hora que falaram quatro, eu falei, pô, cara, ele cortou a água pô, <laughs> eu, tomava, eu tomava uns três copinhos. O pessoal que, que não acreditou <laughs> nisso, ainda corroborado com a minha esposa pra Cintia aí, que fala. Que a, na hora que ela viu o vídeo, ela falou: não, você mentiu nisso aí. Então, aí. Eu tomava uns dois litros, fácil, tranquilo. Eita. <laughs> Bom, que é coisa pra caralho. E agora Porra. tá tudo na, agora no refrigerante acabou, zero barrinha de proteína. Sério, ah, tu viu que, que tiraram. Teve uns fiscal aí que tiraram a foto do Sergião no restaurante? Cara, mandaram. Vendiram, um restaurante. Mandaram. De, essa semana? De... Então, não foi essa semana, faz, faz um tempo, na verdade. E eu tava eu vendo o se explicando, não. Tava comendo uma salada, pô, com um frango. Pô, com um refrigerante Sim. zero. É que tiraram a foto dele de costa, assim. Ele pode facilmente estar tá mentindo? Pode. Não não, tô, não, não, não. não, não. <laughs> Se eu estiver mentindo, estarei mentindo para mim. É verdade. É isso, Sérgio. Sérgio. Eu Também é impossível ver mentira no, no, no Sérgio. Não dá. Não, não é estou mentindo. Não, não tem como. Agora é só saladinha, coca zero, sem doce, abolir o doce da vida. Não, mas o que nós podemos dizer é que o, o resultado diz o quanto que o Sérgio é está tendo sucesso. Porra. É verdade. Né? Então, perdeu os 15 quilos assim, instantaneamente. em é que, uma duas semana, semanas. duas semanas? É... Foi duas semanas e dois dias. Caramba. exatamente de mudança de hábito e. Só e assim, de mudança de hábito. E, e acho que tu vai à academia, acho que é três vezes por semana. Né? Três semana. Então, três quatro, vezes por sexta. semana. Então, três vezes por semana, é uma mudança de hábito alimentar, o cara perdeu 15 quilos. Sinistro, é. cara. Eu vou ser sincero, quando o, o fã mandou a, a foto do Sérgio, eu falei, cara. É, é difícil você conseguir mudar a cabeça do, de uma pessoa assim do dia pra noite. Tá tirando ele totalmente da zona de conforto. De todos os costumes que ele tinha para novos hábitos. Então se torna muito difícil. Mas na hora que ele começou a falar ali, falou: Cara, você sabia que tem frango com salada? No madeiro? Você sabia que dá para fazer dieta nos restaurantes que a gente vai? E eu comecei a entender. realmente colocou realmente mudou ali a chavinha e falou: Cara, eu vou mudar. E a partir daquele dia. O foguetão começou o <laughs> seu curso. <risos> <risos> Rumo a Júpiter. Era, <laughs> Nos é no títulos dos vídeos que sai lá no canal do Cariane é Serjão dos Foguetes. É, Aí eu ah, não, pô. É gordão foguete ou então Serjão? É um dos dois. É um dos dois. É um dos dois. Já imagina, imagina Serjão. Olha isso. Imagina você, pá o peito já maior, maior que a, a barriga, barriga isso aí já é uma vitória então peito maior que a barriga é... com um cabelo um topete e uns dentão que será Sejão assim. <laughs> de topete meu não, amigo não é possível meu tem coragem Hã? Tem, é? tem coragem ele gosta de ser carequinho eu gosto eu gosto eu gosto não mas você já foi cabeludo estilo. Ah, quando era Você é do rock and roll, pequeno, cara. Você balançou tal, essa né? cabeça, ah, eu tenho nunca certeza. nunca consegui ter cabelão assim pra <laughs> balançar. Não era meu sonho, viu, cara? Mas não consegui ter. Você nunca agitou a cabeça eu lá no rock and roll? Eu agitava com o que tinha, né? Mas eu nunca tive cabeleira assim. Você que que é mais do metal, cara. cara então, por é, isso é que eu tô eu falando. Angra, isso aí. Heavy metal, pô. Mas nunca tive uma... Mas não. eu gosto aqui do meu careca cabeludo, né? Isso. Careca. Pare... Dá pra você tocar pi piano no Roupa Nova. Você me vê a imagem de todas as formaturas Que eu fui na minha vida é. Todas Sem exceção Ai, Tinha amor. que ter roupa nova cara. Antes da gente continuar Deixa eu falar aqui dos parceiros que estão com a gente hoje, hoje Começando pela Insider Que é quem faz essa camisa aqui que eu estou usando Ai. E que é a camisa que eu uso no meu dia a dia Em primeiro lugar Além de ir treinar com, com insider também. Hoje que eu não fui, eu senti a diferença, cara. Acho que quem tava perto de mim sentiu a diferença também, né, não, Jezão? É, eu não ia falar nada, mas você tava na asa, tio. Eu tava. Tava. Tava fedendo? <laughs> tava, tava com cheirinho é. de academia. Tá tava na asa, tio. Cheirinho de academia? Ah, então a camisa da insider é que, é que te salva. É a camisa de, da insider que me salva, cara. É que também é boa porque enxuga o suor. É, porque assim, vamos lá. Ela tem várias características assim, tecnológicas, que é, por exemplo. Evaporar, evaporar o líquido rápido. Sim. Né? É, ela mantém o odor aqui dentro. Não é que você. Não é que ela te deixa cheiroso, Exato, mas é. ela, ela não segura, deixa. Segura. Ela não deixa. O tem, odor, ela não incomoda cheiro. as isso. outras pessoas. Isso. Né? É, pô, tem, tem a facilidade, ela desamassa no corpo, sabe? Então tu lava ela ali, pra, coloca, já era, não precisa se estressar com o ferro de passar. E, cara, e é isso que eu tô falando. Dá pra usar em qualquer, qualquer ocasião. Sem eu, pizza. Já vi, eu já vi, eu saio com ele aí. Sem gente. pizza. Sem pizza. Sem pizza, isso é o mais importante. <laughs> é o mais importante. Então, porra, é, eu não sei se... Tu já experimentou aí treinagem, sabe? Ele não sabe o que é eu, pizza. Eu, pizza, sei o que, que é, mas eu não entendi. Se você pizza me... é quando fica aquela marca de suor aqui, A ó. A bola, aquelas bolinhas é, aqui. É, isso. É. Eu odeio quando Aqui sai não isso. tem. Aqui chama é. de pizza, no é Brasil. Pizza. É pizza. Pizza aprendendo. embaixo do braço. Só que é o Julinho que tá falando, não sei se é verdade ou é, é verdade, verdade. É verdade. Falando, cara, não, você não o acredita em um cara. Agora você fica puxando o saco do Sérgio. <laughs> Vamos né? ouvir a voz da sabedoria. É, verdade, é verdade ou não é? É verdade, é pizza. É verdade, cara. então. Como te chama lá em Angola quando faz a marca embaixo do braço? Mar... Não, não tem nome. Não tem, né? Não, não tem, tem nome. nome. Não tem nome. Lá só tem feitiço. Ah, vai pra frente. <laughs> só tem feitiço. Ah, que história de feitiço? É que é essa, eu contei cara. uma história dele. Do... Ó, oh, você pode encontrar as roupas da Insider. <laughs> Insider Store. Isso é o flow, cara. Isso acontece. Não, não. Insider Store.com.br. <laughs> <laughs> então você vai encontrar lá várias roupas além da camisa. E como vocês podem ver, não tem só camisa preta. E tem um presente pra vocês aqui, inclusive. Opa! Opa. Que é pro Sergião. Aí, uh, Sergião. Beleza, Insider. Tamo junto, hein? Esse daqui é pra você, Batista, e esse pra você. Obrigado, Igão. E você tem encontra bom, né? várias roupas para homem e para mulher. É, encontra bermuda, moletom, cueca, meia, camisa, o que você estiver procurando, o que já faltando no teu armário, tem lá na insiderstore.com.br, tá bom? O link tem no QR Code aqui. E tem também na descrição. E você ainda pode usar o cupom Flow12 pra ganhar 12% de desconto. Demorou? Então, é isso. Vai lá, tem o guarda-roupa. E, pô, um outro parceiro que tá com a gente aqui é o Hidromel Felipe Mídia. Tu manja de Hidromel, é bom, Batista? É bom. É bom, eu, né? Eu parei, eu parei de, de tomar, mas é muito bom. Mas, assim, é, a gente precisa dar, segurar a onda, é. porque a gente tá no Projeto Maromba, não é verdade? <laughs> mas você quer celebrar, quer fazer uma parada, ou não tá mesmo no Projeto Maromba, você pode experimentar o Hidromel Felipe Mídia, que tá entre os melhores do mundo. E eu não tô falando de um sabor, tô falando dos sete sabores. Os sete estão entre os melhores do mundo, e não sou eu que tô falando, é o mundo, sabia? É. É, meu amigo, aqui, ó. Tá vendo essa medalha de ouro aqui, ó? Essa medalha de ouro aqui em cima Sim. é uma medalha de um concurso internacional que os sete sabores participaram. E no ano passado, quatro participaram. Dois ficaram com medalha de ouro e dois de prata. Esse ano, os sete participaram, seis ficaram com medalha de ouro Caramba. e uma teve a medalha de prata, cara. Caramba. Então, a, é, a qualidade do troço é realmente sensacional. Nós gostamos de verdade aqui no estúdio e você pode experimentar aí na tocar se quiser. É só entrar em Philipmid.com.br lá você vai encontrar o tradicional, você vai encontrar o Double Oak, que lembra um vinho seco. Inclusive o hidromel é como se fosse um vinho, só que em vez de usar é, é, uva na fermentação, usa o mel. Tem gente que acha que é um xarope de mel e tá com cachaça dentro e não é. é. Tem o Double Oak, que lembra um vinho mais seco. Tem o Oakage que é maturado com lasca de carvalho. Sabe quanto é que custa uma lasca de carvalho? Quanto? É coisa fina, meu irmão. <laughs> tem, o, tem o de frutas é vermelhas. Por isso que você faz esse meme aí comigo? <laughs> é, é. Tem o de frutas vermelhas, que é um pouco mais doce, também é bem gostoso. Tem os dois da linha fresh, tomar bem geladão, curtindo a piscina, curtindo a praia, coloca um monte de gelo no copo, taca ele dentro, fica incrível. É, e tem, que é, que é o de abacaxi o de limão, e tem o novo, pensando na temporada fria do ano, que é o da cacau. Pra você aí tomar na. Bem, assim, tá lá naquele friozinho, cobertinho, assistindo a TV, pá. Aqui, ó. Só e hidromel, comendo um queijinho. Mas não muito. Só um pouco. Né? Suave, certo. Isso na hora da refeição livre. Naquele só momento. Só naquele final de semana, depois que você cumpriu toda a sua rotina semanal. Exatamente. Então você pode entrar lá em filipemid.com.br e você pode usar também o cupom Flow 10 para ganhar 10% de desconto. O que matematicamente quer dizer que se você comprar. 10 garrafas, uma sai de graça, sabia, Batista? Uma sai de graça. Se você comprar 20, é, 20 garrafas, duas saem de graça. 20 garrafas, duas saem de graça? É. E se eu comprar 30? Três saem de graça. É inacreditável. É, não falha, é bizarro. É sempre assim, né? Ah, a, é a matemática é, que... é um negócio foda, <laughs> né, Batista? <laughs> sabia que dá pra você ganhar 10 garrafas de graça? É só... Sabe como? É como? Só comprar 100. Caralho! <laughs> oh, eu sou ruim de matemática, só para falar, mas essa é conta eu sei. É conta Entendi. Eu sei. Tá então entra lá e se você quiser revender, se tem uma night, uma distribuidora, qualquer coisa assim, é, você preenche um cadastro lá rapidinho e tem uma equipe para entrar em contato contigo e resolver teu problema. Beleza? Lembrando que para comprar e para consumir bebida alcoólica, você precisa ser maior de 18 anos. Deixa eu ver o um emblema aí, Janzão. Caralho! Olha, olha o Sejão bolado de <risos> batista! Caralho! <laughs> Ah, moleque, ah, não, olha não, lá! Não. Olha o peitoral do Serjão Caraca, hein, Serjão <laughs> Não, essa, essa ficou muito bom. Esse oh, ficou, ficou muito Nasser, muito bom, velho. Cara. Ficou igual <laughs> o Nasser, velho. É a careca do brilhinho aí. Olha o brilhinho ficou muito top, a tua véio. carequinha aí. Ficou Ué, maneiro. É, Você ficou super seis choque seis, bolado, seis, velho. Você viu? Tá? Vou ficar assim. The A cuequinha no... de sergão lá, Não, com os planetinhas lá. Os planetinhas. É exatamente, astronômica. <laughs> isso, daí, isso daí fazendo amor com suco, o foguete fica como? <laughs> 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 então, ó, você pode resgatar esse emblema aí totalmente de graça. É só entrar em nv99.com.br, resgatar e usar o código FICANDOMONSTRO. Tá bom? Boa. Ficando monstro é o COS, tem 24 horas de fazer isso, depois a gente para de emitir, só vai ter acesso a quem resgatou nesse período. É, você também pode mandar uma mensagem para gente, nv99.com.br flow. O link, se você estivesse no YouTube, tá aí nos comentários da live, é só clicar que você vai direto para lá. Pode mandar áudio, vídeo ou um texto, que aí a gente lê aqui no final, tá bom? É basicamente isso. Ó, você passa o dia ensinando a gente lá como uh, melhorar... Sim. O nosso físico, o nosso corpo e a nossa consciência corporal para realizar os exercícios da forma mais a chegar próximo da perfeição. Certo. É isso que você Exato. faz com a gente lá. E, e, e enquanto você está fazendo isso, você está tacando peso e fudendo a nossa vida. Né? <laughs> Agora, eu queria saber se você já aprendeu alguma coisa com o Serjão, cara. <laughs> Porque o Serjão, ó, você sabia? Ó, Olha só, Julião, sério. Falando, falando. Quando, quando a gente tem uma dúvida qualquer. Qualquer aqui, coisa. Qualquer. Ele é o Google da ó, galera. A gente tem uma dúvida. É que, puta caralho, eu tô sem meu WhatsApp, cara. Mas a gente tem uma dúvida qualquer. Outro dia eu mandei pro Serjão alguma coisa sobre é, corrimento vaginal. É, uns negócios, Tá ligado? Eu queria. É, pra gente entender qual que era da parada, não sei o que. Então, os bagulho random. Que a gente não sabe tá com. e sei lá, tô aqui no meio do programa, não dá para ir lá no chat repeteu no Google. Sim. Eu mando um áudio pro Serjão. É, caralho! Sejão cara, esse bagulho aqui tal, como é que funciona? Aí ele responde. Não, Sim. esse bagulho funciona assim, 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 assim. Ou seja, esse maluco, ó, se você. Deixar esse maluco magro e ele ficar burro Eu vou te assassinar, cara Não, não acho que não só você Acho que não só você, a nação brasileira Não tenha dúvida Isso não pode acontecer, jamais Porque eu já vi o Sérgio lá na academia lá, De vez em quando ele solta umas, uns drops é. de conhecimento ele Começa Sim. a falar de astronomia Exato, no eu já aprendi então, com ele Então eu queria cara. te perguntar qual que é a função do, do, do James Webb <laughs> James Webb ainda não conversando. <laughs> Pô, Sérgio, é, eu acho que eu nunca conversei contigo sobre é, uh. o, esse assunto que a gente tá tratando hoje, que é o lance de ficar maromba. E recentemente, a gente tava falando um pouquinho antes aqui de começar, que porra, é que eu te perguntei como é que tu se sentiu quando tu viu que sumiram 15 quilos do teu corpo. E sabe o que é louco? É, com todo respeito, por mais que você ainda esteja imenso nas fotos já dá para ver uma diferença muito fudida. gritante, muito é. gritante, gritante. Muito, se não é Jean? É muito gritante a diferença, cara. Então, porra. Tá, você falou assim, minha primeira sessão foi eu não acreditei, pô. Eu não acreditei mesmo, na hora que eu vi ali, não ac... eu falei para eles, ó, eu falei, cara, não acredito, isso aqui deve estar errado, deve estar com algum problema, tal. Aí tava ali o Cariani na hora, né? Ele até subiu e falou: "Não, tá certinho, esse aqui é meu peso, tá, tá tranquilo, é essa aí mesmo", entendeu? Então, mas ah, o primeiro quem viveu anos e anos, né, cara? Que, assim, perdia peso, mas não perdia direito, ganhava o triplo depois uhum. e tal, né? Então você não... E outra coisa também, né? Eu nunca tive assim a, a, vamos dizer, a rotina de se pesar, né? Mesmo porque a balança é a minha inimiga, né? E não é qualquer balança também que eu posso subir, né? Tem cara, isso a primeira balança que os caras te pesaram era pesar pra peça é a automotiva. É, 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 né? é a balança de é porque Ainda não tinha chegado a nossa balança. A nossa balança é até 200 quilos. Mas assim, eu vou tentar recordar a cena com você, você estava presente. É, eu inclusive falei que como se o Sérgio se... perdeu os 15 quilos agora, tem que achar. Como se, exato, como <laughs> se fosse uma cena de crime. Lembro do Renato, o Sérgio chegando, eu estava gravando com alguém, você estava é. treinando. Ele chegou, subiu na balança daqui a pouco o Renato grita. Julião, o Sérgio perdeu 15 quilos. Na verdade não são 15, são 16 Aí eu falei, o que? No que eu falei, o que você olhou assim? É, eu vi a reação no todo vídeo da Mas gente, nós olhamos, Sérgio, eu vou, vou ser sincero para você. Eu acho que o Renato tá errado. Porque realmente, eu eu já havia falado para você o que, que era um bom resultado. Eu já tive um, um cliente meu que perdeu, uh, acho que foi 25 quilos em 60 dias. Isso é um absurdo. Meio quilo por dia. Cara, o Sérgio não dobrou essa meta. Óbvio, não é gordura. Muita água, muita retenção. Mas só a mudança do estilo de vida, incrementar os exercícios físicos, fizeram ele já tirar esses 15 litros ali facilmente. Pra você ver como que o corpo dele tava esponjoso, absorvendo tudo que ele tava consumindo. E esse é o problema. Tem é um, um puta alívio até pro, pro joelho, né? O joelho é, dele o parou de doer. Os primeiros é. treinos com sobrepeso, na hora que nós começamos a fazer as flexões de, de joelho, ele já, não, não tô conseguindo tá doendo, eu falei, cara então não vamos treinar, para aqui sobe aqui, tenta fazer algum aeróbico não, ainda não dá então assim, a gente foi fazendo um teste outro ali segunda vez que ele subiu ali no, no, no transporte ele já começou a fazer tá, tá sentindo alguma coisa? não, tá tudo bem, então vai vai fazendo, vai fazendo ah, tem que contabilizar alguma coisa? cara, só o fato de você flexionar o joelho já é o que a gente estava buscando. Performance é consequência de conseguir agora dobrar o joelho. Era o primeiro passo e isso aconteceu. E aí o que, que nós fomos percebendo que o que o Sergão tinha na verdade era uma falta de exercício total e aquilo estava deixando as articulações dele completamente travadas já. Com a perda de peso e o incremento de exercícios, as coisas começaram a funcionar adequadamente. Então aquela tempestade que estava acontecendo ali, de repente parou e o tempo abriu agora. É só questão de tempo para ele conseguir adequar a situação e conseguir também aumentar a frequência. Esse resultado vai acontecer e vai acontecer rápido. Cara, eu, se o Serjão conseguir manter o ritmo que ele tá eu acredito que o Serjão consegue posso, posso chegar uns, perder os seus 100 quilos aí dentro de um ano. Não dá, não. Dá, um não ano? Dá. Dá porque esses 100 quilos que ele perde agora não são tão difíceis de serem perdidos. Porque é um, uma coisa que realmente é muito excessiva. E ele só tá assim pela condição que ele vivia. 100% sedentário, exato, né? Exato. Totalmente sedentário. Exato. 120% sedentário. Agora que tá ele... Pô, mas ele... eu também, cara. Eu também tava <laughs> numa, numa parada que, assim... É... Não, não fazia nada. No máximo, eu subi escada na minha casa, Para ir o meu quarto dormir, entendeu? Então eu também estava numa vibe 100% sedentário. Tanto que quando eu. Quando eu é, um mês atrás, um mês e duas semanas atrás, quando eu entrei lá pela primeira vez, do, dessa, dessa vez, Sim. É, meu irmão, o, o dia seguinte eu não conseguia abrir a porta do carro. Não conseguia de dor. fazer nada. É. E, e, Escovar assim, o... os dentes, pentear o cabelo. E, isso, lavar a cabeça. E os coisa exercícios simples. era tudo assim. Eu fiz o punhetão sem peso, mano. <risos> <risos> o punhetão <laughs> não tinha peso, né, Eu <laughs> tava assim, ó. Pô, tá leve tá pra caralho isso aqui. Mas só o só um punhetão, assim, sem peso, eu fiquei todo isso aqui é. doendo, cara. Mas eu também, aquele primeiro treino lá, depois no dia seguinte, cara, eu tava. Eu falo, não é que tá doendo, cara. Tá doendo é uma coisa. Eu tava incapacitado. Isso, é. Inválido, é, é, tomou um é. pau. Exato. É. É, você parece que tomou uma surra. É. Eu só é. sinto não dores assim jeito. depois de, do, de... Tipo, treino hoje, amanhã não sinto e sinto depois de... Depois de dois é, dias. É, depois de dois dias é que sinto Isso. dores assim. É, mas assim, as dores que... Assim, não é que eu não sinto dores. Minhas costas aqui... Doem, mas, mas é completamente diferente. Não tô inválido. Não. Sabe? Exatamente. Você vai capacitando. Eu, eu sinto um A dorzinha assim, é. você sente que você, você vai... trabalhou aquele é. músculo. Mas você... aquele dia lá era, era, era invalidez mesmo, cara. Sim, você vai capacitando <laughs> o músculo. Invalidez, Exato. Também. Depois que você capacita... Aí, obviamente, você tem mais dificuldade para conseguir chegar nesse processo inflamatório, né? Porque o músculo, ele fica uhum. ali, mais condicionado àquele nível de esforço. Então, para que você consiga sentir dor novamente, você precisa sempre estar tá ofertando mais dificuldade, mais resistência para aquela musculatura estar tá trabalhando. Por isso que a musculação é sempre progressiva. Porque é aí que você consegue sempre estar tá evoluindo físico. Então, você sempre vai ter que evoluir. Ou você vai pegar mais peso, ou você vai fazer mais repetição. Ou você vai trocar o exercício, sempre quando você troca o exercício, você vai voltar a sentir essa dor. E aí o processo começa a ser. de adaptação começa novamente. Adaptou, não tem mais dor. É. Hum, então é por isso que quando. Eu, eu dei conta que o Bruno, que nos treina lá, ele sobe os pesos e o peso que eu levantei ontem eu sinto que é muito leve assim e é, é, porque é, tipo... você está cada vez mais forte Os seus músculos estão criando uma capacidade de força que você não tinha antes está desenvolvendo isso Pô, e ninguém o maluco... nasce forte e o maluco é, é africano raiz então N exato daí a... você a genética você, pra você abraço, é o verdadeiro é. africano aqui então Meio assim afanda. você é tem aí. você tem uma condição genética que é muito favorável para você ficar musculoso se você quiser virar fisiculturista, realmente você vai conseguir. não da pensou? Não, Mas tem como, com não. Mas não o beisebol vai ficar como? <laughs> hein? Sinistro, hein? cara. Mas tem que comer. Imagina. Comer é um o meu desafio. Mas assim. sabe que tem uma parada. Hoje eu fiquei ah. muito feliz, cara. Porque hoje teve um momento que os caras foram treinar na elevação pélvica. Sim. Os não fala mais, eles não falam mais elevação pior. Agora Ninguém fala, fala mais. Sarrada. Vou ele na sarrada. Vocês mudaram o nome Vocês do mudaram. exercício. Vocês mudaram o nome do exercício. Agora os caras vão fazer sarrada. Tá ligado? Sarrada Simulator. simulator é isso mesmo. E assim, e tem que tomar cuidado. Assim, então... a próxima missão, a próxima missão é mudar o nome do, desse aí do Do... do... Como é que é o nome dele o nome mesmo? Aqui é um tríceps. Então, é, é o tríceps. Então, mudar o nome dessa, desse exercício para é. punhetão. E patentear, é né? É. né? É. Mudar é. e patentear. É. Aí ele fala, é tipo uma facada na minha cabeça, é tipo um punhetão. <laughs> é, o chefinho gosta, o chefinho gosta. Bater, aí você vai lá, registra o nome, aí sai os equipamentos vendendo ali. Tanto que o cara treinando falando, não é? Mas esse equipamento agora é muito é. <laughs> E assim, eu tava, eu tava treinando um outro bagulho, a gente tava fazendo supino. É. É, e aí eu ouvi um maluco que disse assim, não, agora eu vou lá na sarrada. Aí eu fiquei assim, caralho. Aí eu perguntei pro Bruno que tava com a gente uhum. hoje. Cara, é... O nome é esse mesmo? Alguém já chamava de sarrada? Assim, eu sei que... Qual o nome certo daquele, daquele exercício lá? Aí ele, cara, é elevação pélvica. Isso. Aí eu... Alguém chamava de sarrada antes? Aí ele, cara, vocês que inventaram essa porra aí, cara. Agora é sarrada o nome do bagulho. É isso que acontece, e né? E aí agora... Ah, inclusive eu esqueci de dar pra vocês aqui o, nome, é o Top. Olha aí. Eita. Opa. Oxe Olhei pro Maria, chão e lembrei. Hein? aí. O sábado, o sábado agradece, é dia de bebê, né? né? Ah, Aham, uhum, aham, uhum. <laughs> a carinha dela. Tá aí. É, pô, e, e fiquei feliz. Basicamente é isso e o meu vai. objetivo é, é, é você espalhar... Tá mudando, você tá mudando o mindset dos caras o lá. meu lá, objetivo tá é espalhar e, babaquice e pelo mundo. Você, é e, vo, e você, cara, tá dominando agora a sarrada. Você tá. mudou de estágio, você sabe. <laughs> então, isso então, que você... eu ia falar agora, eu ia falar o seguinte... O estágio da As sahada. piadas que a gente conta no Sarrada Simulator... Tem que ficar entre nós. Não é do nível como. que é o Juan ba... desliga a câmera. É muito baixo, né? nível. <laughs> ele tem... Não, ele tem que desligar. Ele fala, cara, não dá pra gravar isso. Não dá, não pode não tem como Cara, suprar. teve uma. Teve uma. Olha isso. Tá o Jean fazendo é, o lance do, do ombro aqui assim. Ah, como assim. é que é o nome desse? Elevação daí? lateral. Elevação lateral. Tá o Jean na elevação lateral. Aí tá o Júlio atrás do Jean ajudando, levantando o braço aqui assim. Né? Uhum. Aí o cariano, acho que o cariano tava comigo e a gente tava fazendo também. Aí os caras zoando que era o Titanic. <laughs> Beleza, tamo usando ali que é o Titanic, Vou falar, foda-se. Ah, <laughs> aí, aí quando o vagabundo começou a usar que era o Titanic, aí o Júlio, o meu não é Titanic, não, o meu não é o navio Negreiro. Ah, que isso? <risos> <risos> Cara, nessa hora todo mundo só largou peso, né? Só, é. só largou a zona toda. Tô, filha da puta, mas o mal tá gravando chegou, <laughs> foda-se, cara. Não que caralho, caralho, cara. cara. Não, Calma, é mas mas que eu, é que escuro. eu pensava que o, o Julinho era bem, tipo, bravo, assim. Mas, eu mas... Sou cara, o, o Ju... caralho. Não, eu inverso do que eu, eu, eu pensava. Nossa, é um dos caras mais gente boa aqui que eu conheço. <laughs> assim, eu não queria, eu não queria gostar de você, cara. Não, cara. Não. Você me ama que eu sei Mas eu te amo, cara. Eu sei, velho. Cara, depois que eu fiz. Aquele no... ovo, velho, pra você, você ficou hum. louco, bicho. O cara chegou na minha casa no domingo, Eu cara. vi lá, eu vi, mano. Me xingou se... pra caralho. Pô, me acordou, irmão, eu tava dormindo pra caralho. <laughs> Aí o cara, mas foi maneiro, porque eu comi uma... um, vinho. Um, ovo. um ovo. Feito de um jeito sensacional, cara. Né? Pareceu uma pizzazinha. Isso é uma outra coisa, porque eu não sei como tá a tua dieta. A, tua... a minha tá a mesma do que do Então, mas que eu não sei exatamente o que é, mas o que eu quero dizer. É que, pô, tá uma dieta bem fácil de fazer, tá ligado? A minha, na verdade, ainda não passaram a minha dieta, não. né? O, é. o, o, eles falaram pra mim que... É, é muita informação, <laughs> né, Júlio? Cara, Ades, o, eu o, primeiro é, meu... o, o que, que você tem que entender? O seu caso é diferente do caso do Serjão. O seu caso... É, o, o seu caso... É, o, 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 quando eu comparo ao do Serjão, o Serjão seria a evolução se você continuasse nesse caminho. Tá. Né? Então... O, o Sérgio, Sérgio... Sérgio é o ultimate gordão. Cara, goadão. não, não, não. esse projeto é, o, é... É o estágio da, da obesidade, claro mórbida. Final, é. Isso é obesidade, obesidade mórbida. é. é a obesidade mórbida que a gente chama. Entendeu? Assim, né? Tu tava na obesidade mórbida de ah, fato? Sim. Ah, caralho. Sim. O Sérgio ele poderia se submeter à cirurgia bariátrica. Sabe caralho. uma coisa que... que, que eu, eu, eu Uma dúvida que eu tinha quando você falou que queria fazer a parada era, caralho, por onde será que começa no Sérgio E tu falando numa boa, que uhum. assim... É, o Serjão, é, <laughs> suponho que ele seja super sedentário. Então, cara, vamos botar ele pra andar? Vai doer o joelho, vai doer a panturrilha, ele vai ficar todo fudido, todo doído. É, ele vai... Que, que peso, que máquina será que a gente coloca? Ainda bem que os caras são foda. É, porque, não, se, não. porque se eu não saber, nem por onde começar, é, cara. Então, mas aí quando você vai pra obesidade, você tem que primeiro analisar qual que é o grau de mobilidade do obeso. Então, quando o Serjão chegou, eu tinha uma ideia de planejamento para ele, que era uma ideia voltada mais para um circuito. Então, conseguir fazer os exercícios em séries para fazer dessa forma um gasto calórico maior. Uhum. Era isso que eu queria fazer com ele. Quando eu coloquei ele para sentar na primeira máquina, eu entendi que a energia que ele dispersaria para se levantar do aparelho iria cansar ele mais do que o exercício propriamente dito, uhum. e eu não iria conseguir o que, aquela resistência localizada que eu estava buscando. Então, se eu começasse a trocar ele de máquina pela dificuldade de locomoção e pela dificuldade de dobrar os joelhos sem dor, o serjão iria começar a desanimar no treino. Então, eu percebi que eu precisava realmente esperar uma primeira resposta trabalhando os músculos de forma isolada. Uhum. fiz isso um, com três sessões de treino, o Sérgio já conseguia já flexionar o joelho. Teve uma boa ajuda também do Bruno, Sim, né? do, do o quiropraxista, é, foi é, fundamental. O Bruno é bom, o Bruno é bom. Foi fundamental porque ele veio fez o alinhamento uhum. da coluna e esse alinhamento diminuiu a sobrecarga porque porque balanceou a altura dos dois lados que também era diferente. Você viu quando você faz o teste do pé, uhum. um pé sempre está com uma altura diferente do outro. Isso é óbvio, que influencia em todos os seus movimentos. Então, isso era um dos fatores que prejudicava ele com relação à dor. Então, assim, vamos pensar num carro, fizemos o alinhamento e o balanceamento. Sim. Agora sim, a gente pode colocar esse carro na pista, que ele vai conseguir ali render mais do que antes e não vai gastar mais um lado do que o outro. Feito isso, o Serjão começou a se desenvolver em todos os exercícios. E aí, o que, que eu comecei a notar? Eu falei, cara, não vou começar a facilitar demais a vida dele, não. Então, Nunca eu comecei a não, a não montar mais as máquinas para ele, para ele ter que se locomover mais, para ele ter dificuldade para entrar na máquina, para ofertar até gasto calórico nisso. E ele percebeu isso, que eu parei de montar as máquinas para ele. Então, tudo isso vai favorecendo para ele perder. E aí, depois, na sequência, acho que com uma semana e meia, o Sérgio já conseguiu fazer a primeira sessão de cardio. Então, assim, foi tudo muito precoce também. Então, por isso que eu falo que perder, o Sérgio perder 100 quilos não vai ser tão difícil. Não vai ser tão difícil, por quê? Porque ele realmente estava muito acima do peso. Então, se eu pegasse aqui o Sérgio, colocasse em ótima forma, o Sérgio teria cerca de 75, 80 quilos. Vamos atrás, né? É é musculoso, é 100, musculoso. É 100 quilos que eu Mas é o dia que eu pesei lá... Tu tem quantos anos, Sérgio? 47. Dá tempo? Não, dá tempo. O que, ah. o que que teria que fazer? Continuar esse processo até conseguir tirar o máximo possível de gordura corporal. Uhum. Tiramos o máximo possível de gordura corporal? Tiramos. A saúde dele já está ali o problema da saúde dele já não, tem, não existe mais e a partir dali o Sajão é um cara saudável desde que continue com a prática de atividade física e continue se mantendo num padrão razoável de dieta. Tá? Esse é o primeiro passo. Se o que, o Sérgio quiser ir para a parte estética, ele teria que operar o que seria o maior órgão dele, que são a, é a pele. Então ele teria que tirar esse excesso de pele que também pesa então, assim, se eu fosse falar que em peso que o Sérgio teria, tiraria total aí, entre 7, 10 quilos. De pele? De pele que sobraria. Caralho. Ou seja, se prepara, porque vai ter que tirar umas <laughs> que... mas Vai aí, ter que fazer um bigo então, novo. Mas aí a gente já tá falando de estética. Uh -huh. A questão de saúde dele saúde tá resolvida de se ele perder o peso. Tá? Mas aí eu, eu outros 500. Então, se ele quiser ir para parte estética. Aí vai, faz como se fosse uma alfaiate, tira todo o excesso de pele, né, faz todo aquele corte, fecha ele. É óbvio que não dá para fazer tudo de uma vez. Então é feito primeiro uma parte superior, depois outra parte inferior. Depende qual é o tamanho da cirurgia. Caralho. Eles vão dividindo por partes até conseguir tirar tudo. E aí que entra o trabalho de construção de massa durante esse meio tempo. Por quê? Porque se ele construir massa, ele não precisa ajustar tanto a pele. Por quê? Porque a massa vai preencher um pouco daquele espaço vazio. Óbvio que não tudo. Mas um pouco que preencher vai trazer uma estética melhor já para o físico dele. Imagina, então, Sérgio, imagina seis meses atrás se eu falasse para você que tu ia estar sentado numa mesa com esse cara aqui com a gente. Falando... Se falasse para mim, eu ia achar um absurdo. Né? Eu, mas eu acho pinto. que eu também, cara. Falando sobre, falando sobre saúde, estar. Essas fazendo é. indo indo à academia indo eu à acho academia eu... mudando a alimentação principalmente Sim. eu acho que eu presenciei uma das suas últimas noites vivendo daquela forma eu acho que <laughs> Sério, eu acho. porque, porque... É porque Mas, é, nós estávamos tá, ao vivo porque... aqui daquele dia Hum. Não, eu, eu não, eu acho que eu, você tava treinando já, uhum. mas eu vim no Ciência Sem Fim. Ah. E mesmo se você ficou a gente pediu um lanche lá ah, né? E aí ah, ele isso? pediu um lanchão. Lanchão. Aí ele lanchão. pediu um lanchão, E fiquei. Eu, eu tava com muita fome, não tinha jantado, cara. Precisava comer alguma coisa, eu tava tremendo ali. Ah. Aí o lanche <laughs> chegou o já, o lanche lá, uau, lá. Eu detonei o lanche. Aí o Sérgio, com o lanche dele lá, e ele ficou olhando pro lanche assim, bom, de repente o Sérgio não comeu nada. Caramba. Só deixou o lanche lá. Não comeu, não achei. Aí eu não sei se ele Eu falei, cara, será que ele ficou sem graça porque era a gente, não quis comer? Mas não, cara, eu acho que ali já tava um despertar dentro dele, sabe? Que, que já tinha algo dizendo que a sua vida vai mudar. E oh, ali foi se fodeu, onde... né? Foi, eu acho que foi, foi ali que surgiu a conversa com o Renato. Não, cara, o negócio com o Renato foi interessante pra caramba, porque eu tava fazendo uma live lá de lançamento é. e eu acho que vocês estavam em live, lá Sim. Na, na negócio. E uma galera da minha live, acho que foi lá de vocês. Sim, eu lembrei. Ah. E acho que falou assim, não, cara, vocês tem que fazer o um projeto com o Serjão. É verdade. Tal. E aí o Cariani, acho que apareceu na minha live e aí eu falei, cara, se eles toparem, eu topo, cara. E aí o Cariani falou, ah, então sexta-feira nós vamos lá conversar, entendeu? Uta. Então foi isso, foi sim cara. Ô, oh, Julio, como é, como é que deve funcionar a dieta do, do Serjão? Porque... O Serjão, pra você ter uma ideia, nós simplesmente falamos, Sérgio, corta açúcar. Aumenta a quantidade de água e começa a treinar Como a comida limpa. Ele teria que reduzir a alimentação? Não, o Serjão não está fazendo uma dieta regular. Hum. A gente Ele está pegou... só não, tom... não comendo açúcar. É, nós só pegamos as marmitas da. da pegamos da... a marmita do. Do do, do, do é Ben, né? Bem Foods. bem Foods, legal pra caramba, Isso. que ajuda muito a marmitinha ali. Comida e... de dieta e comida gostosa, né, cara? Exato. E aí o Sérgio passou. Você está comendo duas marmitas daquela por dia ou uma? Cara, ah, então, aí, no lance da alimentação, cara, vamos dizer assim, vamos lá, eu tenho, eu tenho vários problemas com a alimentação. Ah. Um deles não é comer muito, cara, porque ah. eu nunca fui de comer muito, entendeu? Eu sempre falei para eles, eu nunca fui sim. de, pô, fazer, cara, amassar aquele prato. Pedia pizza aqui, cara, era dois pedaços e tal, entendeu? Mas, mas comia merda. Eu, eu comia errado. Só comia sim. o que não, não era só, bom. Só comia o que não era bom e minha rotina de comer é que não era certa então por exemplo às vezes eu levava pizza para casa e comia a hora que eu chegava em casa uma da manhã uhum. entendeu comia dois pedaços de pizza uma da manhã e deitava né então isso aí é totalmente errado e aí eu só ia comer de novo eu não eu não tenho o costume de tomar café da manhã porque eu acordo muito cedo pra levar meu filho para a escola e aí só ia comer no almoço entendeu ou depois aí ficava mais um tempão então eu tava sem eu não tenho rotina de comer então, Sabe por... que eu sou vacilão nisso aí também? Por exemplo, hoje, cara, eu vim comer aqui só, pedi uma saladinha ali Sim. e comi aqui antes do programa, entendeu? que eu passei o dia fazendo um monte de coisa uhum. e acabou que eu não, não almocei, entendeu? Quando eu tô comendo lá a marmita do Rocha, eu tô comendo uma por dia. Olha aí, ó. Então, assim, ele come muito pouco, ele tá fazendo... O que ele tá fazendo? Praticamente um jejum intermitente. Entendeu? Então, assim, pra... Rotina que ele vive e o que ele tá fazendo, ele tá em um déficit calórico absurdo. Mas tu tá, tu tá sentindo fome? Tu tá... Cara, não, não tem então. Eu nunca tive esse problema de sentir fome. O que eu tinha, né? Eu tinha vontade de comer. Caramba. Mas por ansiedade, eu acho que é assim. isso. Então, por exemplo, cara, é. Eu de manhã, eu, eu, nunca, to, eu nunca fui tomar café da manhã. Mas em vez de eu comer alguma coisa, ou uma barrinha dessa, ou fruta tal, eu ia lá e comia tipo dois pedaços de bolo de chocolate. Entendi. Aí eu tava beleza, entendeu? E aí, no meio da manhã, cara, eu vou comer mais um pedacinho de bolo de chocolate, entendeu? Então, isso aí eu cortei totalmente, entendeu? Eu cortei totalmente. Eu não como mais chocolate, não como mais nada. Nada de doce. Nada de doce. Zero doce. Zero, zero mesmo, cara. Prato Foi... deve ser um puta desafio. Você gosta de é, doce? Eu, eu gosto, gosto, então. Muito. O doce, pra mim, a coca, né? Que eu tomar a coca pra caramba é A Coca eu cortei também, tô na zero. Mas o doce para mim, assim... Hoje já tá legal, porque agora tem as barrinhas, né? E, e fruta, né, cara? Então com uva, morango... E aí joga no iogurte... Exato, e aí coloca o whey. o whey ali... Uh -huh. Então aquilo lá vai te... Vai te matando Cê a Jô sua... Sejão tá tomando, tomando, aí, cara. Tá tomando Caralho, whey, você acredita, <laughs> velho? Então já tá, já tá mais ou menos... Como é que foi a primeira semana sem assim, ficar... Cara, de, é sem, doce. Sem, é, sem doce, doce, sem doce, foi foda mesmo. Perdeu sem força doce foi. Essas ah, coisas. sem doce foi. Cara, nem é perda de força não, cara. Porque vem à vontade mesmo, né? vem. vem a vontade, quem cara. É? A vontade é foda, cara. Quem gosta de, quem é formigão sabe como é. Quem... Não, eu, eu tenho vezes lá em casa, assim, de madrugada, tem vezes que me dá vontade de realmente de ir na, na gelera e tirar coisas para comer, mas eu falo, ah, vou dormir. Por quê? Há? Por quê? fome. Por quê? É, é por só a cabeça, cabeça mesmo, eu acho. Só cabeça. É a cabeça mim... também. É, a que minha cabeça, cabeça... A... Ah, <laughs> Qual Entendi. Qual foi, Julio? Pode ser isso também, Ju. A vida não é só elhamba, a vida não é Lhamba. é fome mesmo. Ah. <laughs> Com coca, cara. A minha, a minha, a minha, minha noia chegou no absurdo. Eu falei para eles, cara. Cara, que se não tivesse coca na geladeira eu não dormia, cara. Eu, eu não ia eu não ia tomar mas tinha que mas ter, tinha que mas ter, tem que, eu que ter? Falo, ter, vai ah, que dá uma vontade e eu aí tem que ter, entendeu? Eu já saí pra comprar Coca-Cola de madrugada, entendeu? Minha esposo ficava pistola comigo, pedia pizza, não pede uma Coca, não, mas tem, não mais perde, porque vai que acaba de repente é bom ter aqui. Então era uma, era uma, a cabeça toda errada na verdade, né? É, ah, uns vícios, né? uma cabeça né? Toda, e aí toda É um vício já, e acho vício que já. esse vício porque você então, falou. É... Isso aí eu cortei, eu cortei porque aí, cara, o grande lance, né? Que tem essa mudança da mentalidade também, que eu tem. acho que é muito importante, cara. Então, se você põe na sua cabeça que você tem que fazer tal coisa, e o sacrifício vai ser qual? O sacrifício vai ser esses aí: não comer doce, não tomar, no meu caso, né? Não comer doce, não tomar coca e começar a fazer exercício. São Sim. três grandes desafios. Sérgio, uma pergunta: benefícios que você sentiu hoje? Depois do, do que você vem fazendo no e último mês. tempo Tem quanto tempo, Sérgio, que você começou? Tem um Completou beijo. 21 dias, quarta, né? É. Cara, mas é já. Toda quarta completa. Três semanas. <coughs> Três semanas. Cara, eu sinto que tô. Porque também tem esse negócio. Aí o pessoal fala assim, pô, mas você emagreceu. Hoje, eu vi, hoje eu vi pessoas que eu não via fazia tempo, eu, caramba, cara, é emagrecida e tal. Eu falei para eles naquele dia, né, que eu, eu tenho a impressão que eu dei uma desinchada. Sim, né? Mais do que emagrecer mesmo, foi mais uma desinchada, é. né? E, e é estranho, cara, porque a gente mesmo, assim, a gente não percebe tanto, né? A gente não percebe é. tanto. Mas aí, dependendo de, de, de determinadas coisas, por exemplo, para andar lá no meu prédio, eu tenho que subir um, uns lances de escada para chegar no elevador. Antes o joelho pegava muito e tal, hoje já tá mais, mais tranquilo, entendeu? Por causa aquele fortalecimento dos músculos aqui, ah, eu né? Que, que, que atuam. Sério, tô tipo... Então, o é, tá não. Quente. Isso aí muito legal, é né? muito legal, cara. Eu sou, por isso que eu sou muito grato a esses caras, cara. Não, muito e grato Júlio, mesmo. Sério cara. mesmo. Obrigado. Vocês nos que tratam de um jeito. Poxa. Né? Se bem que você às vezes passa do limite comigo. Vamos sair num soco um dia, mas... Obrigado mesmo. Você vai vocês me têm paciência? Também, cara. Você, paciência. Vocês dois agora. Você cara. Vamos nós dois pra cima de pegar ele. Na, na. Eu quero, eu quero. Mas, vamos pe... mas aí tem que chegar na trairagem. A bota a bala clava. Eu vou primeiro, Eu, eu vou primeiro porque vai ser difícil para você pra você, pra você me pegar, você vai ter que bater no meu filho primeiro. A Creus? A Creus. bater no cara que matou o inteiro, cara. É isso. <laughs> tá vendo? Deus da guerra, cara. Mas eu, você eu tá vou tá lutar falando? com a Creus. Você vai lutar com a Creus? Eu vou. Você vai apanhar Eu vou dele. quebrar a cara dele. Meu filho vai te quebrar. Ah. Meu filho Mas vai o te lance quebrar, é esse, cara. cara. Essa essa mudança de, de mentalidade, né? Você tem que pôr na cabeça também, porque senão não adianta muito, né? E a gente vai lá, né? Faz exercício, tudo. Aí eu vou chegar em casa depois, é. vou passar na padaria, cara, me ver um bolo de chocolate aí. Estraga tudo. Estraga tudo, né, cara? Estraga Sabe estraga como um é que tudo fica esse negócio? Na assim. minha cabeça é assim, cara, se eu comer isso aqui, eu vou ter que empurrar ferro pra Não, caralho. É isso mesmo. A minha cabeça tá assim. Então, assim, a Mariana chegou, chegou esses dias com um bolo de nozes. Ela tá falando pra vocês aqui. Açúcar pra caralho em cima, eu fiquei olhando. Caralho. Não, não vou não. Depois eu vou ter que empurrar ferro pra caralho é. pra resolver isso aqui. Cara, vamos transmitir pro pensamento do brasileiro para ficar bem simples. Imagina que você tá numa partida de futebol. Você é. tá ali o um dia inteiro se matando, fez um gol, tá 1 a 0. Chega a noite ali, cara, você tá praticando, praticamente entregando a bola pro adversário dentro da área sem goleiro. É isso mesmo. E aí aquele jogo que tava ganho, você provavelmente empatou ou pior perdeu velho e aí aquele esforço do dia todo foi pro saco por uma atitude errada Exatamente. E, e é por isso que a gente fala que as pessoas falam cara não entenda mal mas esse lance de um pedacinho só não vai dar certo para quem porque tá cara eu, foco eu mesmo. Eu, eu tô me tratando como se eu fosse um viciado mas é essa é, é essa premissa tipo, mesmo. sou viciado em açúcar então, se eu comer um pedacinho de bolo, não vai ser só o um é, pedacinho. Exatamente. Abriu uma Exato. Vai ser o bolo. Enquanto não acabar. Enquanto não acabar, eu não vou me dar ah, a comi jeito, cara. Então eu vou então. substituir a minha refeição livre que eu ia fazer no sábado. Eu vou fazer na segunda. Não, aí o cara faz assim: <laughs> já que eu a comi mesmo, eu vou arrebentar é. e amanhã eu começo de novo. Acho que nesse é. momento o maior inimigo é a nossa mente. É tem gente, vezes, que tem, que tem vezes que eu fico, é ah, eu já tenho. já sou magro, posso comer o que quiser. Mas eu não conseguir mais comer hambúrguer. Não consigo. É porque você sabe que se você comer um hambúrguer, você não vai consumir comer depois o que você precisa Quando comer. eu... Com, é. Se eu comer um hambúrguer hoje, amanhã eu vou me cagar inteiro. Isso é muito louco, cara. É porque você tá limpando, Porque tá né? mudando o próprio o organismo, né? O organismo, o organismo muda é pra caramba. muito louco. Semana... Isso aí eu tenho percebido. Muito. Semana retrasada. Eu comia fruta, cara. Eu fazia anos que eu não comia fruta, cara. Entendeu? Seu intestino funciona meu organismo melhor Meu organista tá hoje. olhando e fala, é. caramba, o que aconteceu? O que, que é cara? isso? Os caras foi abduzido. Estão é. tá fazendo um teste, um experimento imagina. biológico. Com ah, ele. Ah, imagina é. a microbiota do Sérgio, os pedreiros trabalhando a milhão. Só pesado chegando. De repente, começa a chegar só frutinha. Ele fala, meu Deus, eu tô no paraíso. Eu não preciso praticamente trabalhar mais. Os cadernos devem estar tá lá, é isso cara. isso que tá que é... acontecendo. É isso mesmo, cara. Então, isso aí é uma... E é bom, galera, é bom, viu? Eu tô falando aqui, ó, um, um depoimento de um ex viciado em açúcar tô, <laughs> pra vocês, tá? Não te Opa, leva nada, mas não. Mas eu, eu nunca te perguntei também, Sérgio, é, o teu. Porque assim, ó, o meu objetivo. Eu, por que que eu, eu, eu quis entrar nessa parada? Porque o médico me falou que eu tava todo fudido. Ele falou que o meu fígado era metade gordura. Então, assim, eu estava, tava ruim, tava ruim. O que que te motivou? Você quer, quer. Porque assim, agora que que? Agora que eu já tô lá, tem um mês e. Essa semana. Terminando essa semana, que hoje é quinta, né? Então, um mês e três semanas. É. Eu já tô naquela parada. Já faz um tempo, na verdade, que eu tô falando pros caras que um, eu vou meter a porrada em todo mundo. <laughs> e dois. É. Eu vou ficar enjoado. Entendi. Enjoado quando eu ficar gostoso. Ficar chato mesmo. Mas tem que insuportável. Manter. Tem que manter. É, Então, assim, eu entrei. Achando que eu ia. Que eu... Quer dizer, eu entrei com a mentalidade de tá, saúde. E agora a mentalidade é: eu vou ficar forte, pô. Tipo, e eu vou ficar gostoso. E eu vou meter a porrada em todo mundo. <laughs> e eu vou treinar uma luta. E eu vou moer esses otários aí. Entendi. E a tua cabeça, como é que é? Tá, cara, assim, são, são várias motivações. A primeira, lógico, eu acho que é a saúde, né? Que é melhorar. A questão de saúde, ainda mais da questão do meu joelho, cara. Meu joelho é uma coisa que. A dor, assim, cara. Eu andava um pouco, é uma dor insuportável, cara. É uma dor insuportável. Ap parece até que o negócio tá meio que sai do lugar, é. né? E por conta disso, eu, come... eu tava andando muito errado, entendeu? Compensando. Então, um, um pé anda assim e o outro tava andando de lado para poder aliviar a dor aqui, entendeu? Então, primeiro momento, lógico que acho que é a saúde, entendeu? Tem a questão dos meus filhos também, entendeu? Que eles estavam começando aí para essa, essa linha aí totalmente sedentário, só não são totalmente porque faziam educação física na escola, mas aí aquelas duas aulinhas por semana. Não é o suficiente. não com é o suficiente, certeza. entendeu? Então o objetivo é deles também, para já colocar na cabeça deles desde cedo isso e tal, ver que isso faz bem para a saúde, não sei a o que. Ou a importância né? da educação física. A importância real da educação física. A hora que esse moleque começar a ficar durinho as mulherzinhas olhar é. diferente, eles eu vão falei, querer. Véio, né? Eu falei, não. Já é. Não, e eles têm medo de ficar forte, cara. É. é não, eu ouvi uma história que feio, de medo. Não <laughs> lugar, né? <Viu risos> o que o um feio, não quero ficar. eu o Viu o Júlio, ah, não, não quero não, ficar cara. assim feio. Não, é é isso. Aí, aí ele viu o pote de proteína. Mas se eu tomar isso daqui, eu não vou ficar forte, não, né? <laughs> o Ricardo viu mais novo, ele olha as fotos lá. Aí ele fica ele, apavorado. No dia, ele chegou e falou assim: Mas eu, eu não quero ficar daquele jeito, não. <laughs> é. Eu falei, não, mas isso aí é anos. Não, aquilo anos. ali, aquilo ali você tem que querer pra caralho é. ficar daquele. É, então ficar daquele jeito por acidente. Né? Então fica tranquilo, exatamente. né? Mas a impressão que todo mundo tem quando começa a treinar é que realmente o negócio vai acontecer assim do dia pra nós. E não né? é, cara. Não você é. treina há 30 anos, vai? Ué, 28. 28. 28 anos, 28. cara, tem pra ficar assim. Ah, então, isso é então essa a motivação dos meus filhos, entendeu? Pra eles não irem pro meu caminho. Que é muito fácil, Sim. entendeu? E aí eles. eles e pra você que ficar negócio... mais tempo com eles, né, Sérgio? Também, lógico. Tem que claro. durar mais um pouco, né, é, Sérgio? Tem que durar Porque um tempo ainda, De aí. vocês todos, assim, indiscutivelmente. Né? Apesar do seu caso já ser clínico, o Sérgio, a, a situação dele não tem, é, é muito diferente da de vocês. Realmente o Sérgio logo estaria com um problemas sérios se ela. Pra andar, à saúde. né? Não ia ter problemas de locomoção, problemas de re respiração. Claro. É. É, então assim, ele ia ter que pro... começar a ter que dormir de lado, só não consegue dormir mais pra cima, só dormir sentado. Tu ronca pra caralho, Sérgio? Ronco bastante. Mas já é. tá roncando menos do que antes. É a, a minha dúvida. esposa falou que eu tô já. roncando menos já. também. Depois já. confirma aí, Mariana. Porque é muito, muito peso em cima do peito. É. Aperta. Mas também aquela é disposição tá muito. Eu, eu juro, eu tô. Eu tô tá sentindo senti que eu tô na minha melhor fase, assim, tipo, Sim. eu, o Batista sozinho. Mas a sua. O que... Aí que tá, para pra vocês todos que estão começando na musculação. Cada dia é o melhor dia para você. Eu, eu tô a amar isso. É tudo Sério? muito novo, porque quando a gente fala de performance, vocês são como bebês todos. Então, então assim, Você tá a gostar, então. Vocês estão, não, vocês estão no é um quadro branco. Vocês, vocês estão conhecendo o que é performance, o que é performar. Então, assim, é, tem muitas pessoas que treinam há anos e não é. fazem o que o Igor e o Jean estão fazendo. Em 5 semanas, 6 emp semanas. Ele empurra 260kg no leg press. Isso uma rapaz, vez, chefinho. Exatamente. Isso uma vez. Fala Vai. pra ele, Júlio. Não, ele empurrou, mas ele empurrou bonito, velho. É ele sério. Foi, ah, fez isso, ele. ele fez, ele fez. É sério? É sério ele mesmo? Ele fez, cara. Ele fez legal, velho. Não tem como. E assim, tem muita gente que olha e fala, cara, não é possível, o cara tá treinando há 6 semanas. Ele é tá fazendo falar. leg press com mais peso que eu, que treina há um ano, com uma cadência melhor. Entendeu? E se recuperando mais entre as séries, mas tudo mas porque... também os treinadores que a gente tem também. Ah, não, mas sim, é o fruto, é um é, é fruto do, do esforço de vocês associado à nossa técnica. Uhum. E tem também um Entendeu? outro aspecto aqui, que eu vou jogar na roda, que é o seguinte. Vai. Esses porra, <laughs> eles fica Eles faz aquela novela lá. Não, e, a novela. Ah, vai E tocar aí não, o não, que, não... que não... acontece? Mim, Acontecem isso. algumas coisas. A primeira. Fala, fala. Os caras bota Assim, eu acho que a gente só atingiu. Esse nível que a gente de fato consegue fazer por causa da novela. Sim. Porque, assim, a novela ela precisa mostrar uma evolução ali que, assim, felizmente a gente consegue corresponder, porque nós temos treinadores foda. Entendeu? Sim. Então, assim, sozinho, eu não ia botar aquela porra ali, porque é altamente desconfortável. Uhum. É mesmo uma, uma posição de me desafiar o tempo inteiro. Então, assim, eu, agora eu já sou o cara que fala assim: é, tem que buscar falha nessa porra. Entendeu? Tem uns exercícios que eu não gosto de fazer? Tem. Tem um sarrado simuleto, eu não gosto. Qual é o pior? Eu não gosto de fazer o, o, o Remada. levantamento terra. O remado é uma merda. Porra, e tu não sabe, eu fui treinar com faixa. E o cara. Pô, não vou te falar essa porra, não. Porque senão tu vai querer repetir essa porra. <laughs> não, eu, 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 independente disso, você vai ter que fazer um monte de exercício. Já fez eclipse, então isso é de É, mesmo. Já teve eclipse, né? Eclipse? ele é, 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 nunca é, fez contigo, é não, é eclipse? Nunca. Ah, na academia vai rolar, vai rolar, vai rolar, Já vai rolar. Esse é o melhor exercício. Você é. Tem dois asteroides. Tem dois asteroides que você não conhece. É, <laughs> é. Você não conhece. <laughs> Mas aí eu, eu tava ele Na hora da remada, a gente tinha feito uns outros exercícios, feito aquele de puxar aqui assim, pá, não sei o quê. Ah. Ok. Aí fomos pra, pra remada unilateral. Isso, cerrote. É. Foi pro cerrote. Aí eu falei, ele falou assim: qual o peso que tu levanta aqui? Cara, ó, eu comecei com, com esse aqui de 12 e agora eu tô fazendo com esse aqui de 14. ele me olhou que assim: Cara, já tá no 14? Não, calma. Ele me olhou que assim: Cara, com esse peso que tu puxou ali agora, tu consegue fazer essa porra com 20. Aí eu, não consigo, tá maluco, cara. Ele quer ver? Pegou de 20 e eu não fiz 15 nem 12, fiz 10 repetições, mas fiz com 20. Sim. Assim, chegou um momento que a amplitude já tava meio escrota, chegou. Isso. Mas. É, o desafio. Toma, 20. Office. Eu fiquei, caralho, fiquei bolado comigo mesmo. Mas o que me fode é levantamento terra ou qualquer um que trabalhe essa parte aqui. Sim. E eu não sei porquê, mas essa parte aqui eu fico, eu fico inválido durante algumas, algum, sei algum lá, umas dezenas de minutos, tá? <laughs> assim, eu fico... Ponta, toda vez que faço essa porra, eu tenho que deitar no chão, joga a perninha pro lado aqui, coloca a mãozinha no peito e o Júlio me torce. Toda Extra vez. Lá. Porque eu fico inválido, eu não consigo andar, eu não consigo fazer nada, não consigo ficar sentado, não consigo respirar. Esse é para mim é o pior e eu nem sei porquê. É a falta de condicionamento nessa região central do corpo, core. É é o então core é, visto, é como... a parte mais complicada, né? É, essa parte central do corpo sempre exige um condicionamento. Qual o nome dessa, desses músculos aqui? Paravertebrais. É. Então, isso. é isso aqui, me fode, irmão. Consigo, Fico jogado. Acabado. É, aquele exercício que eu fiz com a criança daqui o dia. Não, Isso. dá pra eu também sair, sair é, com pega, pega em você, mas, pega mas na criança. Já. Pega em todo mundo. Porque ninguém tem condicionamento aí. Recuperei. Só que esse é um dos principais exercícios que trabalha a sua postura. E trabalhar a postura é fundamental para que os outros. Lembra que eu fico corrigindo? Uh -huh. a, a certa coluna a coluna ereta, curvatura preservada. É exatamente esse exercício que vai proporcionar a você. A consciência corporal para fazer esse posicionamento em todos os exercícios. Isso mesmo. Algumas exceções você faz com a coluna curvada, mas a maioria dos exercícios você faz com preservação da, da curvatura da coluna. E essa noção é muito muito louca porque hoje vamos lá chegaram uns aparelhos novos lá para peito que a gente usou ah, hoje eu eu amei então eu senti. Que, que é um que você faz você fica aqui assim é. Um yeah. aqui é yes. yeah. assim. tem deitado e tem sentado isso tem deitado e sentado a gente fez os dois hoje é... e o meu corpo sabendo que a postura dele já vai automaticamente para essa porra já. então assim até quando eu lembro que quando eu fui fazer esse sentado eu, tava, eu, eu achei que eu, te, que eu tava arrumado, mas quando eu empurrei que eu vi, cara, não tô arrumado, pá. Aí você ajeitou, já, já era. foi, já, foi. já é, foi. É esse o tipo de consciência que a gente quer criar em você. para quando é você entrar na máquina, você se posiciona, independente uhum. de ter alguém ou não uhum. te ajudando, você sabe onde é que é o encaixe que você tem que fazer do trilho, do exercício. Isso é sim. isso que é importante, trazer essa consciência. É óbvio que isso só tá acontecendo porque a gente tá ali monitorando você o tempo todo vocês todos então é, é, o, qual que é a vantagem que vocês têm é esse acesso para poder é desenvolver esse vantagem. trabalho Sim. com uma excelência e velocidade que a maioria das pessoas não vão conseguir dentro de uma academia sem um acompanhamento como o que vocês estão tendo isso eu falo para eles quase toda hora cara porque o assim eu era totalmente ignorante quando eu ia academia né? totalmente e aí você percebe que o, o lance mesmo e o, que, e o que pega é a postura, né, cara? A é, postura é a postura. tudo. Postura porque é senão tudo. você vai lá simplesmente para puxar peso, né? Sim. Só puxar peso. E aí tem, tem a galerinha que vai realmente e, e na base do esforço consegue um certo resultado. Uhum. É, porque... porque realmente tem esforço. Então a mesma coisa. Por mais que você não seja uma pessoa uh, que seja aprofundada em um assunto e você pega um livro para estudar, de certa uhum. forma você vai Algum entender coisa uma coisa parte ali... Mas o, o legal desse negócio da postura é que, às vezes, eu tô andando assim, eu lembro do Júlio falando: encaixa as ah, costas aí. É, é, é. É isso. Porque isso é bom pro seu, pro seu dia a Dá dia, que né? É. É. É, dia que dia é para corrigir você. Pra vocês. você ir andando assim, porque aí na hora que você. Aí você não vai precisar mais pensar quando você chegar é no equipamento. Isso. Você isso. já senta do jeito certo, é com a isso. costa encaixada, entendeu? E sem uma postura adaptada, que é o que acontece com todo mundo. Então, de acordo com a sua profissão, você vai criando uma postura adaptada. É. Que você fica um tempo excessivo naquela posição para trabalhar, é. para exercer qualquer função. É, é, é a postura gamer. É, é. isso. E, e, pô, Sergio, e, e tem exercício, ah, cara. Que você, se você fizer de qualquer jeito, você faz. Na hora que você encaixa a postura, você vê que é aí que tá. Que é aí você que sente o um músculo, né, cara? Isso que eu ia é é te falar. Isso. Você sente o músculo é está trabalhando. Quando o cara fala, quando você sabe qual é o músculo que devia estar tá trabalhando. É só no aquele isso. exercício ali específico. Quando você sabe, é, isso até te ajuda a você se arrumar. Claro. Sim. Né? Você fala, é esse aqui que eu tenho que. Essa é uma consciência, né? E tu entra, ter, né? tu entra numa aspira, porque assim, eu não entro, não entro mais na pira de. de roubar. Por exemplo, é. É pra eu fazer 12 aqui, mas eu não tenho Dá ninguém um olhando, miguezinho. eu vou fazer 10 aqui no Miguel e foda-se. Ou então, pô, não tem ninguém olhando, eu vou baixar o peso ali e vou fazer e foda-se. Então, vou pular. Esse daqui. Foda-se. É... Às vezes, o, o, o cara que tá comigo, por exemplo, o Júlio. O Júlio, ele tá que tamo aqui fazendo, ele se distraiu, ficou, falou com você aqui. Quando ele volta, ele tá na contagem errada. E eu arrumo. na verdade? verdade. <laughs> porque assim, cara, na minha cabeça, cara, olha só. Eu não saí de casa para ficar ah, ali de brincadeira. É a, a minha toda, cabeça é essa à à desde toda. o início, cara. É, não eu não à à saí toda. porque porque tem tudo além da, da dessa coisa da mentalidade mudar. Nós estamos no, no, no fundo, né, cara? Você e mais ainda do que nós, assim. Nós estamos mudando a nossa rotina pra caramba, né? Uhum. A nossa rotina do de dia a dia. De forma positiva. Que a gente faz muita coisa e tal. Não sei o quê. Então, por exemplo, eu tô indo lá, mudando a minha rotina. No meu caso, tô mudando a rotina dos meus filhos também, que estão indo junto e tal. Pô, não... eu vou fazer um negócio direito, cara? Porra. Eu quero fazer direito então e ela quero perder que... tempo. É, exato. Eu quero é que, que, que pegue mesmo. entendeu? É. Tem que e pegar. como é que tá sendo essa parada de ter. Assim, pra mim, ó, eu vou com o Jean. Todo dia, né? É difícil a gente se separar. Só foi separado uma vez. É... E tem um tem um aspecto aí de sair de casa aí para academia com um amigo que ajuda mentalmente ah. falando, né? Você vai com os teus filhos, cara. Como é que como é que tá sendo isso? E também queria saber o que, que eles estão achando dessa parada. Então, meus filhos, eu tinha no começo eu tinha muita preocupação que eles não iam curtir. Porque eles são um adolescente, né? Adolescente a gente sabe como que é, né? Quer ah, ficar Não jogando. gosta de nada, não. gosta de nada. Quer jogar um é. videogame, pai, não sei o quê. Então, a primeira coisa que me surpreendeu, cara, de forma bem positiva, foi que no primeiro dia eles já adoraram, cara. Entendeu? Eles chegaram em casa, contaram para a mãe, falou, nós fomos lá na casa da avó, eles contaram para a avó, entendeu? Eu falei, caramba, eles gostaram então, cara, porque criança não tem como. Uhum. E eles são sinceros, se ele não gostou, eles não gostaram, entendeu? Isso e é muito e... interessante inesperado também. É, cara. e eles ficam, e eles... E... Então isso aí para mim foi sensacional, cara, eles terem gostado, foi porque eu, eu tinha essa preocupação mesmo. Eu acho que teve um agravante aí para fazer eles gostarem, Sérgio. Houve comentários na escola. Sim, é, é. com certeza. O meu filho mais velho tá lá, cara. Ele, um, ele chegou para mim. Comentários ontem. na escola positivos. É. Tipo, os, os meninos pirando que ele tava entrando num projeto pra Exatamente. ficar forte. Um coleguinha dele já pediu é pro isso. Júlio gravar uma Exato. mensagem, entendeu? Uma mensagem. Que e meu filho que é, gosta de jogar, o mais velho, o William, né? Tem 14 anos. Ele quer jogar bola, ele quer jogar futebol. Aí, no, na quarta, né? Que a gente esteja lá. Ele, nós treinamos lá com o Bruno, né? Aí ele chegou assim pro Bruno e falou: Então, eu quero jogar bola, então eu quero fazer bastante exercício de perna, para ficar com a perna forte Caralho, e tal. Irmão, então já tá é. criando uma, um uma negócio, mentalidade né, que é muito. Isso aí é muito legal, cara, entendeu? Então, isso aí, para mim, é uma grande motivação. Caralho, muito cara. então, forte. Isso é muito é, A gente é legal, né? Ter alguém que se treina junto e tal, não sei o quê. E ter os filhos, né? Mais legal ainda. Você, tá? vai, você vai criar, oh, Sérgio, um vínculo maior ainda com os dois. Por quê? Porque vocês vão partilhar de um esporte em comum. Sim. Que era exatamente o que eu tinha com meu pai. Ah, então, a, por mais que fosse pai, o fato dele ir comigo para academia treinar junto, fazer os mesmos exercícios, meu pai realmente treinava e competia junto comigo. Olha que legal. Entendeu? Então, assim, é, foi uma fase da minha vida. Em que eu consegui aproveitar muito do meu pai. Então eu posso dizer hoje: meu pai não está mais aqui, infelizmente. Mas eu curti muito meu pai. É. O esporte me proporciona isso, essa proximidade maior com o meu pai, ao ponto do pai ser não só pai, pai e melhor amigo. Sim. Então isso aí é legal demais. Isso é, é uma coisa que você vai conseguir com os seus é. filhos, graças ao que você está fazendo por eles. Você vai ver o quanto que isso vai é. aproximar. Vou isso aí foi uma das filho. coisas, né, cara, que que você tava perguntando lá, o que que me motivou a fazer isso e mudar, né? A saúde foi importante e tal e, e meus e filhos como é que lá, foi né, a cara. Primeira pra conversa com pra poder... eles, para eles irem contigo. É, eu queria saber. Para eles então, cara, o um negócio é o seguinte, a gente já vem eu e minha esposa, né? A gente já é. vem falando esse negócio de fazer exercício para eles faz faz um tempo, entendeu? Falando, galera, vocês têm que fazer um exercício, cara, porque não dá pra ficar assim, entendeu? É... Ó, ó como que eu tô, entendeu? Não Ouvir quero que lá, vocês via. fiquem. Ouvir. Vai lá, fala com ele lá. Não quero que vocês fiquem desse jeito, entendeu? E aí, bem, o que vocês podem fazer? Aí eles não queriam fazer natação. Aí não queriam fazer futebol. Aí meu filho mais velho queria fazer futebol. Mas ele tá numa idade que não tem. Ou ele joga, tipo, profissional, ou não, não tem o que jogar. Porque também tem esses problemas, né? Esporte em algum momento tem isso, né? E aí, cara, a gente comeu, eu fiquei pensando, falei, caramba, o que, que eles podem fazer, cara? Aí eu cheguei a pensar antes de ir na academia, entendeu? Só que tinha que ir os dois. Eu até falei para vocês, eu acho, né? Que eu fui na, na, na academia tal, o pessoal falou, não, cara, criança aqui não, não pode treinar. Eu falei, puta merda, minha... porque aí não vai dar, cara. Porque eu queria ir com eles, Sim. pra eles treinarem, né? Então criança não, não pode vir aqui. Eu falei, caramba, cara. E aí quando veio a oportunidade, Uau. né? Aí, ó. Isso é, é tu e teu pai? É. Caralho, o com o cabelo. Olha que demais, cara. Caralho. Caralho, teu pai era um monstro, hein, cara? Aí, teu pai foi. Chegou a competir? Meu pai foi bicampeão brasileiro sul-americano. Caralho! Aí ele tá com 65. Não, 64, 64 aí. Agora eu já sei por que, que o Júlio é assim. E ele era louco no Wolverine, né, lá, ele deixou as é, costeletas Ele deixou costeleta, <laughs> igualzinho do Wolverine, Ele né, queria parecer o Wolverine de qualquer jeito. Tá, eu, eu, eu falava não, pra ele mas... querendo era é o Wolverine do Sertão, hein? Seguindo há quantos anos? Caralho, mano. 64. Olha... Caramba. Olha lá. Brabo. Olha o tamanho da cabeça. <laughs> oh, parece muito o né? né? <laughs> parece muito, é igual, desculpa, mais, mas... Vem, era foto isso é 2008. Olha o The Rockinho aí, olha o The Rock. Eu, eu, nessa fazenda eu era amador. Que maneiro, ah, cara. Legal demais. Legal, né? <laughs> é. Então, aí, cara, quando veio a oportunidade, a primeira coisa que eu falei ali, ali na, na, na sala, quando o Cariane veio aí na sexta-feira, lá depois da, das lives e tal, eu falei, cara, eu queria levar meus filhos, cara, porque vai ser a única maneira deles conseguirem fazer um esporte, cara. Porque aí eu vou estar junto, aí eles vão, Sim. entendeu? E aí eu cheguei em casa já falei, falei, galera, acabou, já achei o que nós vamos fazer, entendeu? Nós vamos ah, lá treinar. Assim, não sei o quê. Eu tô... que, não ser hora. assim. <laughs> Ô, Sergio, eu te amo. Ah, eu te amo, eu também eu... te amo. Caramba, meu E aí, minha esposa ficou muito feliz, cara. Muito é. feliz mesmo. Porque ela tava muito preocupada, né? O meu filho mais velho e tudo, né? Mas novo, até que nem tanto, né? Mais Sua novo. esposa treina? Não treina, mas ela tá querendo. Eu falei, Tá querendo? Você, né? Oi, vamos é. levar a família. Toda, convidadíssima a tá convidadíssima pra mim. Qual é o nome dele? dela? Cíntia. Cíntia. Demorou pra completar a família aqui no CT. Isso Vai mesmo. ser maneiro. Vai ser legal. Maneiro. E pô, também tem uma outra parada que eu imagino, isso eu imagino. É, se você estivesse em casa, provavelmente eles estariam fazendo num cômodo diferente de vocês, vocês não estariam nem interagindo. Nem interagindo. O mais velho lá jogando o videogame dele, o outro tal. É isso mesmo que o Júlio falou, né, cara? Eu acho que cria esse, esse vínculo, fica... E eu com meus, pô, até fica até meio emocionado de falar, cara. Eu com meus filhos, eu tenho. Eu passei muito tempo, cara, longe dos meus filhos. Puts. Porque eu morei no Rio de Janeiro muitos anos. Entendeu? E então, eles, quando eles eram eles bebê, com a mãe esse ficaram com a mãe, entendeu? Ficaram ah, praticamente sozinho Eu, tava, eu ah, ficava fora a semana toda. Você perdeu quantos anos, assim, de convivência? Cinco, seis anos, né, cara? Seis anos. É. Então é, é foda, né, cara? meu filho é, mais novo, é. que tem 12, é metade da vida dele, né, cara? Então isso aí. Pesa. Pesa. Pesa, pesa pra caramba. E agora, meu filho mais novo, cara, quando ele nasceu, ele nasceu numa quarta-feira. Na segunda-feira eu tava no Rio de Janeiro dando aula já, cara. Entendeu? Caramba. Então é, isso aí é foda. Eu ia, às vezes eu não vinha de fim de semana, porque como eu viajava muito, eu chegava e não tinha tempo de vir. Eu não ia vir para passar meio domingo e depois voltar pro Rio, entendeu? Que eu tava trabalhando lá e morando lá. Então isso foi distanciando, né? Isso é sim. muito isso é muito é, marcante, é igual diz o Júlio, né? Ah, que e aí, tá no, tá no mesmo ambiente que eles, e ver eles curtindo, entendeu? E ver eles comentando, porque depois, quando é. sai, quando eles encontram a avó, Sim. encontram a tia, cara, Sim. você tem que ver a alegria deles comentando, entendeu? Fala, nossa, que legal, a gente tá lá. Pô, o Júlio é muito legal, o Cariane também, o Bruno também, eles vão lá e fazem, e eles vão comentando todos os exercícios. Ah, não, mãe, porque tem um exercício que é assim, tem outro que é assado. Aí eu fico só de olho assim, né? Olhando Sim, e eu falo, caramba, vendo. cara. Quer eles dizer estão que eles, se descobrindo. Eles estão curtindo mesmo, Exato. entendeu? E isso é muito legal, cara. Não, era, não. A minha, era a minha maior preocupação, Caralho, era essa, entendeu? Que eu também estava falar do projeto, alguém que realmente não podíamos deixar de falar é do Bruno. Bruno, sério, o Bruno ajuda muito. Não, o Bruno tá ali, ele veio para somar muito, os dois, né? Tanto físico quanto o educador. Não, os dois, os dois os ajudam dois. muito, Isso. muito. E uma coisa que eu queria saber é sobre a ideia de academia. Tipo, nós somos novo na academia, nós tínhamos uma ideia sobre a academia. Qual, antes eu não sei qual era a tua ideia, mudou? É, porque sim, ó, no meu Mas caso... É, ah, vai lá, vai é, que, é que no meu caso, assim, eu já conheci os caras. Uhum. Eu já tinha treinado com eles em um período longínquo sim. da minha vida. Então, eu, tinha, eu já sabia, por exemplo, que eu não estava esta, indo numa academia. Eu tô indo no centro de treinamento. Sim. Isso, isso é algo diferente, sim. né? Então, eu sabia que lá eu iria é, conseguir... que assim, É como é, um internato, né? É, é sem, sem querer ser um babaca, porque é... <laughs> Não, mas, pô, mas assim é, por exemplo, se o vai. Júlio vamos lá usar o exemplo do Júlio se o Júlio for treinar numa academia que é que que, que é aberto que a galera vai vale, não aqui o, o Júlio não consegue treinar é. porque vai ter a galera lá para tirar foto vai querer e falar aí, com você ele tem o tempo que inteiro, conversar com todo e mundo você, e você conversa com todo mundo não sei quê, e o cara quer falar com ele no meio do exercício Sim. dele tá ligado Sim. então eu sabia que lá no CT a gente ia conseguir a uh, fazer o que a gente tinha que fazer sem, sem distrações, tá ligado? Uhum. Então a minha visão da coisa eu já sabia o que era porque eu já tinha vivido isso antes. Então para mim não foi uma parada assim muito dessa vez, né? Não foi diferente do que eu esperava, eu sabia porque eu já tinha ido antes. Mas e tu? O que é que tu achou? Eu tipo sinceramente parece terapia. Eu, eu quero quero estar tá treinando toda hora. Eu já vejo como uma terapia assim. Eu pensava, eu falava, ah, a academia é chato. E se eu levantar ferro, vai ficar big, tem que Bom, comer. Bom, eu acho chato o cardio, eu acho chato. O cardio? Desculpa. Eu não faço cardio. Não, mas cardio. até eu também. Eu não sou fã de cardio. Eu não faço cardio. Não é cardio. tudo que você gosta também. <laughs> tá. Mas nós fazemos o que tem que ser feito. É, tem mas que Mas se fazer. você for da, da parte toda do esporte, o atleta ele sempre vai ter algo que ele não fala, gosta. Putz, essa parte... Preferia não fazer, mas como tem que fazer, uhum, eu vou fazer. Uhum. Mas se você falar de preferência, seria o cardio. E tu, Sérgio? Cara, então, eu tenho um, um. Eu tinha um ranço total com a academia. Foi pelo seguinte, eu falei para vocês que fazia muitos anos que eu não Sim. que eu não ia, nem, nem entrava em academia. Na verdade, eu cheguei a entrar uma vez, cara. É? É. Mas aí, cara, eu nunca mais voltei, cara. Só porque o cara falava <laughs> é batalha. De né? é, é foda, né, cara? Porque é eu, o meu tamanho eu entrando <laughs> na academia. Como foi? Me explica, então, eu queria entender. Eu, desse tamanho, né? Na época eu acho que era até maior. Quando, quando era isso? Que era Não, menos. não, isso aí faz uns. 30 anos. Não, não. Caramba. 30 anos é quando eu jogava basquete. Ah, era sim. beleza. Ah. Mas depois joguei basquete. Jogou um tempo. e eu ouvi falar que era bom, viu? É e o pessoal tá, comentou foguetinho. lá. Né? Foguetinho. É... Era só das enterradas. <risos> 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 era o rei das enterradas. <laughs> não, depois de velho agora, sim, um, sim. Que, uns 10 anos <laughs> atrás, tal, eu falei, cara, eu vou na academia. Quer saber? Eu vou na academia. Aí, só que eu era, era gordão. Gordão, né? Ainda sou, né? Ainda era mais ainda, né? Ainda tá no antes. Ainda tô no antes. Ainda tô no antes. <laughs> Mas aí o que, que é foda, cara? Qual Você foi? chega na academia, que aí vocês são O Júlio, por exemplo, ele sabia mais que eu. Sim. Que é um lugar, cara que a galera tá ali para se exibir, para se exibir. É, exibir. Tem existe um campo não. exibicionista dentro. Aquele da espelho, investindo. aquele espelho tem uma tipo, ilusão de outro cara, não é possível. Eu me vejo grande, sério. É, <laughs> é, tipo, eu, eu falo, de fazer exercício para caramba. Olha <laughs> isso? Eu comigo mesmo, sozinho. Falo, eu também me vejo grande, mas porque eu tô grande. Eu é, um tava de gordo. Ah, é. Eu preciso é. dessa gordura. Mas tem esse, esse, esse negócio de se exibir, né? E aí A, você... Até aí, pra mim, tudo bem, não tem tá. problema nenhum. Principal com dos outros. É, exatamente. É. O cara quer se exibir, é uma menina, tranquilo, cara. Só que aí os caras me viram, né, cara? Entrando numa academia, onde tem esse negócio é. todo, né? E eu vi, aí, eu, aí o cara lá, um, o professor, né? O cara da academia, falou, não, você vai fazer meia hora aí de esteira, entendeu? E aí eu fiquei andando, né, quero que eu conseguia fazer e tal, não sei o quê. E aí você viu o pessoal passando, dando risada e tal. Eu falei, cara, quer saber, cara? Foda-se esse negócio, cara. Não entro nessa merda mais não, entendeu? Vou pra casa e tô nem aí. Então foi a minha experiência com academia, né? Em si. É isso. É igual o Igor falou. Nós não estamos numa academia, né, cara? É. Nós estamos num centro de treinamento aonde, além de tudo isso que eu falei... Tem esses caras aqui que motivam cara, a gente pra caramba, cara né, cara? Os caras simplesmente treinam os principais atletas principais, do país, né? Aí pro pessoal, pro pessoal que não sabe, você tá lá treinando, de repente tá do seu lado o, o Dino. Ramon bom, Dino. É, ah, é, bom, é, o Dino. é. é complicado. Isso o Zanca, então, o Correia. É, é, e os caras são muito gente é elite, boa, elite, elite. cara. E isso aí te motiva demais, cara, porque você tá no meio desses caras, entendeu? É, é a Te que... traz uma, uma, uma energia, um negócio para fala, cara... Eu tô aqui, olha a oportunidade que eu tô tendo. Não, lá no CT tem energia de, boa. É, de estar num lugar desse, com, com esses caras aqui que são campeões, uh -huh. todos eles são campeões. E, pô, cara, então tem que levar a sério, tem que fazer o negócio direito. É isso que, que, que entrou na minha cabeça. Sim. Entendeu? Antigamente, é, o, o nosso meio era muito conhecido por ser underground, né? E por uma falta realmente de cultura. Então, os atletas, no início, a maioria não tinha uma boa condição financeira, não tinha uma condição para poder estudar. E... Tô ligado nessa fase aí, joelhão, E não, sim. Do atleta mas... do atleta que, tem que precisa comprar creatina. Né? ou outras cocitas, mas <laughs> e não tem dinheiro. A creatina hum. do Júlio eu conheço. <risos> <risos> eu conheço Pô, que ver, depois tu vê. Um episódio que veio que tá o Júlio e o, e o Giga e um Nossa. zoando o outro cara. O Giga falando que o o, o Julião... Botava um turbante, uma toalhinha e ficava dançando. <laughs> <toda mal gusta. risos> A dança imaginária do Giga. Né? Ele tava muito louco quando ele viu isso. Né? Mas, mas uma mas pergunta pra vocês, cara, porque vocês é. são atletas. Vocês frequentam, Você frequentou academia, essas academias normais mesmo? Não, nós todos viemos de academias de normais. Academia normal Essa ideia de CT só existe agora, Sérgio. O que, que eu tava falando é que o, o, o esporte... Demos sorte que o Cariano ficou rico. O esporte se renovou. <laughs> Cara, eu conheço o Cariano o Cariano tinha uma DT e um chevette um velho, cheio um de massa. Que ele ficou milionário e pode cheio pô, de pode massa. O Cariano não amigos. tinha nada de dinheiro. Era duro, não duro, é? duro. Duro, duro, duro. Eu vi o Renato, assim... Eu, eu sei de onde que o Renato veio e vê o que, que ele se tornou. Ele é, ele é um monstro, velho. Você é, tá ele... louco. E, é, e ele tem, é um, tem, um, tem uma, uma faceta do tiozão que eu tive a oportunidade de ver já, mas as pessoas não conhecem, porque conhecem o trabalho dele no fitness, no fisiculturismo e tal. Mas o maluco numa mesa de negócio é outra parada. Não, ele bicho, é, sagaz, é sinistro. Sagaz. Sinistro. Sagaz, velho. Habilidoso. Ele é foda. É. Ele é foda. E ele aprendeu assim, sozinho, velho. Tomando porrada, Apanhou pra caramba ritmo, né? pra aprender. Entendeu? Então, Mas assim... o que eu falo na academia, assim, o cara que é o atleta... Porque lá, assim, a maior parte não são atletas, né? São pessoas que estão fazendo ali pra ter uma, uma, um condicionamento ou, uma, ou a parte estética mesmo. Sim. Vocês iam pra academia pra treinar pra, pra ser não, atleta mesmo. Na né? nossa não. época, Sérgio, entenda. Primeiro, não existia internet. Então a divulgação era feita através de revistas. E campeonato, a gente tinha uma série de 10, 12 eventos no ano, no no ano agora a gente tem meses que tem quatro cinco shows mês entendi só tinha é, o esporte amador quando eu comecei em 2013 o esporte se instalou de uma forma profissional com a incrementação do arnold classic no brasil entendi que é o maior evento 13 2013 2013 é, não maior... sabe que conversando com o rodrigo Góes ele é. fa... eu comentei de você ele falou assim nossa o físico do julio em 2013 foi o mais sensacional que ele já teve na ah, opinião do rodrigo oh que legal eu, eu assisti até esse trecho. 2013 foi quando eu me profissionalizei. Foi a primeira vez que o Arnold veio ao Brasil e ele veio por causa do evento. Ele que estava promovendo o evento. Ah, que legal. É, tanto é que ele veio, acho que foi apenas duas vezes no Brasil, só para promover o evento a primeira e a segunda edição. e Então eu acompanhei todo esse cenário, desde o cara que não tinha cultura nenhuma, que era o Ogrão, e que era averso às pessoas normais então ele, ah, frango, ah, gordão. Então ele ia fazer esse apontamento até porque ele também todo mundo apontava para ele. Entendi. Era natural dele fazer era isso. Era natural, era um mecanismo de defesa. Com é, o aprimoramento da modalidade, né, os atletas também acabaram se refinando, conseguiram uhum. se formar, conseguiram uma con condição financeira capaz de suportar um, uma preparação que é onde gasta se muito dinheiro. Então um fisiculturista amador gasta por baixo cinco mil reais por mês preparando. Um fisiculturista que vai para o profissional está gastando uma média de 20 mil por mês em preparação. Então, não é para qualquer cara. Então esse cara ele realmente precisa ter uma profissão para poder ter pra uma... Para poder bancar, né? é, é Para poder bancar essa operação é caro demais. É um então, esporte muito caro? É. E aí o que, que aconteceu? A indústria, a academia, a, a suplementação, tudo... Virou tecnologia e incrementou a internet. Entendi. Então, assim, a informação chegou. Antigamente, crianças não poderiam treinar porque afirmavam que elas não iriam crescer mais. É exatamente. Eu também pensava Entendeu? isso. As pessoas que eram obesas realmente eram mandadas para esteira é. na intenção de emagrecimento. Aí. Então, colocavam que o cardio era a melhor saída para o emagrecimento. Hoje, todo mundo sabe que a musculação é a principal chave mas o cardio tem uma importância fundamental para potencializar isso, uhum. entendeu? Então assim, hoje a tecnologia e a informação chegou de uma forma que tá assim, ó. Para quem quiser ver, é só colocar lá no Google. Então é isso. Consegue... Esse, esse negócio é isso mesmo, cara. Porque eu fui nessa academia aí devia ser 2000, é. porque há 10 anos atrás eu já tava trabalhando no Rio. Foi antes de eu ir para lá. Então era 2011, Sim. uma coisa assim, entendeu? É. O cara falou assim, não, não, você não vai pegar equipamento nenhum, cara. Você vai ficar aí fazendo seu, sua esteira aí, entendeu? Aí, sei lá, daqui quanto tempo, quando tiver. Até aí, para mim, que eu também não sabia de nada, isso. falei, beleza, fico aqui na esteira, cara, entendeu? Vou ficar ali, entendeu? Mas aí era isso aí. Aí passa um, tesoura, outro. Falei, é. ah, quer saber? Tá O cara larga, a mão. O cara <risos> larga <risos> a mão. Aí hoje não, todo mundo. Aí virou moda, né? Os atletas começaram a ter sucesso, reconhecimento, mídia. As pessoas começaram a ver esses atletas, passaram a admirar. Passaram a querer também se tornar fisiculturistas, porque os ídolos delas são fisiculturistas e elas se espelham muito neles. Então isso tudo fez com que o esporte chegasse nos patamares que está hoje. Eu ainda sou um master, né? Eu e o Renato, a gente ainda consegue surfar nessa onda. Mas quem é atleta novo, quem está chegando, quem é como Batista e o Acreano, estão tendo... Vocês também, Vocês né? estão tendo uma oportunidade que... Atletas treinam e vencem muitas competições e não, não tem o, o espaço que vocês conquistaram. Mas a gente entende também, hoje, a necessidade da inclusão do perfil que vocês têm para conseguir atrazer, é, atrair mais pessoas para o meio. Então é fundamental a junção desses atletas, que são é, a, o suprassumo da modalidade. Para quem quiser se tornar atleta, essas são as referências. Mas, para quem não quer ser atleta e quer ter sucesso, vai se espelhar em pessoas que são parecidas com elas. E vocês refletem exatamente o que é a população é que brasileira. Tem de tudo. Tem. Uhum. tem. Uhum. tem não, existe, queria falar. Tem né? tipo. De, de massa Exato, muscular. É. Tem, tem o gordão foguete. Então... Tem o, tem o, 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 o gordão chinelas. Tem o. <laughs> O, o magrão bigode do mesmo jeito que vocês estão me Você. agradecendo eu preciso aqui agradecer vocês publicamente porque eu tenho certeza que o movimento que está acontecendo hoje dentro das academias está sendo totalmente inspirado no conteúdo que vocês estão ajudando aí, nós a produzir totalmente eu acho um exagero não é sério cara... mas assim que é tem é um sério, movimento velho. que tem uma galera é sendo sério. inspirado, eu concordo, mas pô, eu não quero Faz ser. Faz uma vai, então. Não, e, e seriamente, é. o pessoal leva a sério. O pessoal leva sério. Aí. O Serginho falou sobre filmar. Se é o Flow que tá inspirando eles aí a... pra academia. Mas os caras ou... tão assistindo não. o Flow, eles vão falar que sim, não. não, cara. Não, vai ter cara que vai falar que não porque você é um arrombado, cara. <laughs> tá errado. <laughs> tá errado. Não, mas o pessoal começou já. Eu vi os caras sacanando nesse vídeo que tu falou do Sergão. Perdeu 15 quilos, não sei o quê. Eu vi o vagabundo me, me Perturbando, porque eu falei que, pô, agora que perdeu tem que achar, não é vagabundo? do, o Igor é um merda. Eu as tá merda piada, que ele tá falando. Nada, meu, tá nada, tá... Ô, porra, caralho, o cara quer me levar a sério o tempo inteiro? Pô, não tá dá. de sacanagem. O, algo... o cara que te levar a sério briga com você. É verdade. Não, mas algo que eu gosto dessa série. É discussão certa. Tá não sei exatamente o que você gosta dessa série, Batista. <laughs> não, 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 eu não queria falar sobre isso. O quê? O Batista gosto... agora tá arrumou uma namorada, ah, na é verdade? Qual foi? Que namorada? Eu sou ah, casado. É? Sou casado. Como assim? Ah, eu sou casado. Não, peraí, você, você falou uma coisa lá no CT, agora você tá falando outra. Trabalho, trabalho. Negócios à parte. Negócios à parte. Você é. tá falando de negócio ou de trabalho? Trabalho. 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 No, então, no trabalho, como é que você tá? O trabalho tá a correr bem. Tô, tô a curtir. Tá. Tá firme né? no trabalho. Vocês colocaram ah? uma thumb. Fala, Thumb. Você tá firme bem no firme. trabalho? Você ah, tá firme no trabalho? Bem firme. As dores passaram por quê? Oh, oh, deixa eu explicar. <laughs> Não, deixa eu explicar. Você tá firme no trabalho. Eu tô, eu tô. Empenhado. Ah. ah? Empenhado. Julinho, você quer me ouvir? <laughs> Fala. Tá, cara, o Batista tá. é um jogador, é atacante, camisa 9. Atacante, nove. velho. Camisa 9. Tá, tá ali na área sempre esperando a bola. Então, Só, não tá. <laughs> Só não pode ficar impedimento, tá, hein? Só não pode ficar impedimento, hein? O Criano quer me impedir. O Criano tá você... trabalhando para atrapalhar, você cara? Viu, cara? Você não viu? Não, eu, eu vi lá no, no vídeo que o criança falou que o criança é na, na dele, no tempo dele, não é isso, criança? O cara quieto... Tem, tem, não, tem uns prêmios aí, o tempo dele eu tô a ver. Eu tô a ver o tempo dele. <laughs> Vamos sair num soquinho, mas, criado... Não tem, tem, ele tá falando da thumbnail, que tem acho que ah. do último, vi, do é, último não, vídeo... É, não, do último um vídeo. Meu, eu tava cansado. Não, não fala da thumbnail. Como tá. é que tá a thumbnail? Como tá, tá assim, eu tipo... Eu tava como? Eu, eu, eu tipo, tava assim... O um negócio desce com uma cara meio... Eu tava cansado. Mordendo o beicinho. Assim. Colocaram vixe... E aí do lado... lado do lado... Um, um Será abandona? que aguenta... É. Ah, eu vi isso aí, cara. Muito o pessoal, bom, o pessoal. Quanto, com quanto você fez a sarrada? Ah? Com quantos você a fez a sarrada? A tu quanto? A sarrada, primeiro, eu, eu tinha perguntado quanto é que ela pesa, mas. Ah, lá. Olha aí. Ah, aí. olha isso. É. Cara, o cara que faz as thumbs. Não, sabe? parece que é o batista cara. foi intimado. Vai, você vai aguentar? Olha lá. Vou. Eu já ah, falei que eu banco cinco letras. Que cinco letras? Eu sou casado, é sério. Você tá é casado? Sou casado. Mas por que, que no CT você fala que você é solteiro? Pô, tô a transpirar, sou casado. <laughs> Caramba, tá transpirando, vou tirar casaco. É. Que oh, isso, Julião. Vamos ver se tá no shape. Vamos ver se tá no shape. Ah, mas, tá Julião, tá quente aqui. Tá quente? Esquentou? Ixi. Oh, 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 isso! E a Mônica? A turma da Mônica. Vamos mudar de assunto? Eu tava aspirado! Ele fica mesmo, cara. Ele fica. Mas eu fiquei, fiquei em dúvida mesmo. Quanto é que tu levanta na sarrada? Eu. A ah, última vez com que fizemos o treino. Sem gaguejar. Já, é, sem gaguejar. Acho que levantei 15. 15, 15, 15 quilos de 15, cada lado? 15. 30 quilos só? Só? Só 30? Não, Bom, quanto que eu levo... É, pô. Você pôs não, quantas anilhas? Eu levantei 15, 15, eu não sei fazer conta, né? Mas depois levantei 40 também. Não, acho que você pôs duas anilhas grandes de cada lado. É. Quem colocou foi 40 a 40 de cada lado, então. Sim. 80 quilos. Sim. Você vou fez quanto? Vou aumentar, vou aumentar. Eu acho que... Fiz, fiz 15. 15? 15. Pô, Ontem, não fa... Ontem meu treino tá perfeito. Quando o vídeo eu sair, vocês que falam que eu treino errado. <laughs> Vamos não, lá, cara. Véio. você tem que ver, ele se matou no treino, velho. Cara, aquela, aquela <laughs> última sarrada que eu fiz que tava impossível. Era, foi quanto que tu 120. Botou? Pesado Caramba. pra caralho. Outra categoria. É, já aí já estamos falando de outra. Outra categoria. naipe. É outro naipe, Entendeu? E outro naipe, o quê? Só pra quem é. É. Não é pra qualquer um, não. Qual que é essa? Meu irmão, a Mariana já tá tendo que usar capacete. <laughs> tá. Que isso? Que, Arrambou, que, ela arrancou que, o reboco que, do quarto que, já. Que, o reboco sim. do teto caiu tudo. Que o tá super. Que, que, <laughs> que sarrada é essa? Ai, ai. A sarrada é supersônica. Supersônica, Que da... é isso? <laughs> Pior que eu falo essas merdas. <laughs> tá eu falo as merdas okay. no, okay. nos okay. vídeos. Ah, é eu eu falo merda toda hora, falo um monte de merda toda hora. Eu falo, não, quando o carinha tá vendo um amigo, não sei o quê. E eu falo umas merdas, aí depois a Mariana vem me cobrar e caso, porra, tu fica falando essas porra lá, cara. Falando nisso, ah, pô, o cara pergunta. É, eu posso fazer aqui um pedido pra galera? Ah. É, não sei se vocês estão sabendo, há dois vídeos atrás. Nós fizemos não, um vídeo. Faz o seguinte, família. Olha e só, repetimos. vamos mudar Jesus. Turma da mãe, 100, mil 100, é verdade, oh, não, 100, 100 mil likes no vídeo. O último mais, vídeo cara, do Igor com o Jean. Ô, Bia, porra, Bia. Tá, 85, tu não mil. No meu time, Bia. 85 mil, falta Bora, 15. 15. Não, é. Galera, se tiver 100 mil, mil likes. O Igão oh. vai fazer uma aula de biquíni. Aí... Uma aula de pose. É, é pra, pra posar como posam as meninas. As well, né? <laughs> Meu, não as as well, tem biquíni, 50 véio. mil pessoas ao vivo aqui, ó. Então vai. 50 mil pessoas, velho. um então like 15, pra 15, gente, por favor. 15 mil, <laughs> Me ajuda. Me ajuda. Você sabe o título do vídeo, pro pessoal ir ver realmente? Qual é o título do vídeo? <laughs> vídeo? Busca aí. Coloca aí pra mostrar. Busca, bota, bota o vídeo aí, cara. Pra galera não errar, Jean. Você sabe. Jean. <risos> oh, <risos> já ah, per... Deixa eu fazer então uma pergunta honesta vai. pra quem tá assistindo. Pra quem tá assistindo, não pra vocês usarem usar Cara, você vai fazer peludo ou pelado? É então, isso vai. que eu queria perguntar. É esse o ponto. Peludo, velho. Vocês Deus, realmente, Deus, eu vou realmente. Eu não quero realmente ver. Realmente, vocês não querem ver, ver essa merda? Pensa bem. Nossa. Realmente, vocês querem ver? Cara, você eu... sabe é. que eu não tenho é um biquíni, urso de biquíni. Né? Vai ser um urso biquíni. de biquíni. Cara, mandaram fazer com um brilho igual o das meninas lá que de cima. Nossa. Ele tá eu vou gostar, Bia. Meu Deus. Com mano. todo respeito, Bia. Você de salto, cara. Se você só chega descalço, imagina ah, você de, de salto. salto. De salto vai ser Ela me pedindo educação. falando que eu vou ter que desfilar de biquíni com ela. É educação, porra, tá Sim, com... Que shape. Eu tô no antes ainda, cara. Não, a gente deixa fazer... Vai, beleza. Shortinho do Chan e topzinho. Não, mas por Croped. favor, por favor, depila. Depila. depila, depilado? Pô, não depilado. Não, não quero... <laughs> Você prefere pelado? <laughs> Quê? Você prefere pelado <laughs> ou peludo? Cara, sem, olha sem só, pele. eu fico parecendo sem, pelo, um sem leitão, pele. cara. Eu prefiro sem quando do, quando pelo, Liso. O Batista prefere pelado. Sem pelo. Mas eu fico parecendo um leitão, cara. Mas você é o nosso leitão. Sem pelo. <laughs> <laughs> sem pelo. É o nosso Promete gaguinho. É, é o nosso gaguinho. É. Mas sabe o é... que é pior? Não fui eu que prometi, que cara. É o Julinho, né? Não fui eu? Acho que não. Não, você tava e concordou. Eu não lembro disso, yeah. não. Jean? Tava e <laughs> Boa, já. É, tá Boa. feio. E o meu filho Acreus também tava. <laughs> Temos provas. Então, galera, por favor. Precisamos de 15 mil likes. Hein? 15 mil. Tem 50 mil. mil pessoas aqui, mil. então, de 15 mil que forem lá, deu Você like. achou pô. aí, ó? Colocou Você na tá tela? Tá... É, tá... No chat fixado, tá né? no chat fixado ah fixou ah. é isso galera então no primeiro comentário Por que que sou aí sou eu que me fodo toda vez não porque, porque ó, ah, não. se liga olha só calma então tudo bem você também se fode. mas é, se liga mas olha nem só. se compara você é nem se compara porque assim você não. se fode não ah? só uma vez na Ou minha casa uma menina toda bonitona lá ah, é só uma vez só uma vez na minha casa vai <laughs> só aquela vez que você tomou forte Oi, tu viu ah, a bunda Julio, dele? Que? Como oh, não? Família, é. Não aconteceu nada. Não, não como não, como cara? Só pra pensar Você foi lá em casa, coisas. Pediu que... as bolinhas ainda? Não, bolha de good eu gosto. Você mas... gosta de é. bolinha de good? Não, tu sabe quando o cara toma, toma muito suco, as bolinhas viram bolinha de good mesmo. É, é mesmo? É. é, fica saco de gato. Já viu saco de gato como que é? Não. Co colado assim, não. É. É. Colada assim, Duas bolinhas coladas. Um saco de beisebol. Então tá, é. tá as bolinhas assim pro saco de gato. Lógico. Bem pequenininha. Vamos avaliar. Você quer avaliar? Não, não é brincadeira, é brincadeira. Mesmo, é mano. brincadeira. Pô, Ele louco, tem muito gato véio. também, muito gato. Você tem quantos gatos? Sete. Isso. Tu, tem, tu tem aquele gatão gigantão, não tem, tem gato? Três coon Como é que é o nome? maine coon Três coon Três. Um exótico e três vira. Que vira? Três vira. Vira, vira lata. lata. Você ah. trouxe algum da sua época de treino lá no. Eu trouxe da, da última viagem que eu trouxe eles são matrizes russas Caramba. mas eu comprei eles no quite ah no quite né no quite. pô queria lá ela... uhum. um dia eu vou na tua casa ver esses gato aí não você vai adorar tá para é que eu não vou colocar para cruzar agora porque a gente vai ter que viajar e os gatos cairiam na época da viagem lá uhum. para para Orlando mas quando o próximo seu ela vai cruzar ah, Julio, e Julio. Não, teremos filhotes você pega não um. não priva não priva Preciso pensar se eu quero, pra ser sincero. Pensa, pensa carinho Eu vou com perguntar carinho. pra Mariana, porque assim, eu sei que ela cuida melhor que eu. Então eu vou perguntar Gato ela dá menos trabalho que cachorro. Muito se menos. Então, se Mas que é que gato esse é gato é muito não. grande. Né? Pesa 10 quilos. Não, é o Garfield, né? Não, não, cara. Gato. Bota aí, Não, o... tem o gato. Não tem com um com garfo. Bota o garfo. Bota aí. É, é muito grande o gato. Ele parece. Ele não parece um gato. ele só Assim, você olha, você tá, parece um gato. Mas quando você coloca do lado de um ser humano, olha isso. É, parecia um gato. É muito né? gigantesco, cara. Ele é desse tamanho aqui. Mas é só o pelo um ou realmente tímido, o tamanho né? do gato é assim? Não, ele é muito peludo também, mas ele é enorme, cara. Olha só, é um gato adulto, ó. Deve um ter, ter, uns que tá é, ter uns 10 quilos. Uma que gato. Tá maluco. Deve ter uns 10 quilos. Esse daqui é Porra, muito grande. Porra, não vou te falar. Ó. Esse é maneiro tem um desse em casa mesmo. É. Mas o meu, eu... ele Caiu. parece não, aquele não, ali, ó. é um gato, Gerra. O meu é, é, é um bem pigre. parecido com esse, ó. É com esse bem... Aí? É isso aqui, ó. Esse é uma onça. É bonito demais. É assim. Esse. Esse é o Teo. É. Porra, bonito mesmo. Esse é o macho. Aí eu tenho uma toda branca, fêmea. Vê tudo da Rússia? E uma tricolor. Sim, os três eram de lá. Que as fêmeas, elas não são tão poderosas quanto os machos. Poderosa, tá falando grande? É, igual o leão, sabe? A beleza tá mais ah, no macho. Tá, entendi. A fêmea não é feia, mas a beleza do, do gato mesmo tá no macho. Top. Porra, maneiro. Eu, eu gosto mais é de mag bicho, né? Por isso eu fiquei louco na cachorrinha lá, né? É, o cara ficou brincando com a Caju o tempo inteiro quando ela foi lá em casa. Não, mas ela é muito da hora, cara. Caju. É, ele, ele fica, ela não tá cagando cagando no meu escritório, né? <laughs> mas Ela caga de raiva de você. Ela caga de raiva. É lógico. Se eu chegar em casa, ela vem falar comigo. Se eu não falar com ela, ah, outro dia, no outro dia tá tudo cagado. Olha Bem Tudo mijado. É isso. E assim, não é não, é não falar com ela. É eu, eu tenho que Eu tenho que brincar. Tem Porque se eu dia. chegar, falo com ela, carimpar, não sei o quê, não é suficiente. E ela sabe que ela fez merda. Que assim, só de eu falar... Porra, Cajuto, cagou no meu escritório. Ela já pum, bota o rabinho em e vai se esconder. Ah, Filha da puta. Ele não sabe. Dizem ele que é irracional. Então, talvez não, não saiba. irracional, mas tem umas bagulho que elas sabem. Não, não, eles são sabem. muito ligados no nisso, dono. Viu? Não, eles são muito ligados no dono, né? E também, eles, eles têm uma. Esse tipo de cachorro que ele tem é um cachorro que tem uma inteligência muito grande dentro dos cachorros. É. Não, é um cachorro que também... aprende, aprender a raça dela ter, é de, é de caçador. Coisa. Ela entra, se enfia nos buracos, Caçador. Enfia no buraco, pega o bicho, e aí o, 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 o que os caras faziam era puxa pelo rabo e ela vem com. O, o animal vem com, os, com outro bicho na boca. Caralho, meu. Não, pegar é, uns é, tatuos é, é, é assim, É, né? é gato, é cão, tudo é difícil de cuidar. É, Cuida aí de galinha. Que galinha de Angola? Lá é, em Angola é só galinha. É, é só galinha. É. Lá é galinha daqui. da Angola aqui. É. é aqui, quando nós vemos galinha. Aqui, aqui, nós gritamos assim. É. Eu tenho uma, inclusive. Ele tem uma galinha, cara. Você tem? Mas faz ela é de Angola ou brasileira? É brasileira é, ou de é Angola? É de Angola. de Angola. Acho que vai fazer três anos. Olha a história do Sérgio, é o nome Pô, dele, Sérgio. Pô, galinha de é Angola é mó bonito, velho. A galinha é é mais bonito, bonita que né, tem é a bonito. de Angola, velho. A, então, a história dele, meu pai foi numa foi pra uma província chamada Uambo. Eu não sei se o Sérgio conhece, porque você também já foi é. pra Angola. E ele trouxe a galinha, era pra comer no, no Natal. Tipo, ah, vamos matar pra comer, Uh, eu vi, gostei, fiz um vídeo, vídeo viralizou, falei na minha mãe, ninguém mata. Vai dar dinheiro isso. Caramba! Tipo. Ela é só companheira. É, até hoje. Fica lá. Teve uma vez, a minha mãe tava dormindo. É, ele fica tipo na, na sala assim. Junto com vocês, junto. É um, com Uma eu, galinha. Um... Uhum. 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 E aí e vocês passam é a mão, ela não corre, ela é buancinha? Não corre, é cadastrada. Você fala. Vem. É, vem. é, tenho... é a destrada. É a destrada. Eu levei o É a destrada. Eu falei que eu tenho um pouquinho de Sim. É a destrada, então a gente que que é eu isso? trouxe o eu trouxe Deste um inteligência. Ah. Eu, eu trouxe um adestrador ah. aqui no ciência ah. que que é o e a gente pôs a galinha na mesa ali ah. e ele ensinou ah. a galinha a achar entre as figuras geométricas e entre a cor o que era um losango vermelho, cara. E ela achou? E ela achou. Tá, tá, tá gravado, tá. foi ao vivo. Nós fizemos Caramba, ao vivo, cara. Boy. Aí você punha dava um milhozinho para ela e falava assim: Gertrude, Gertrude, ah, losango vermelho. Galinha. Ela quer escorregando na mesa ali, picava em cima do negócio, cara. Sensacional. Galinha. Ela foi ensinada. Dá pra adestrar a galinha, cara. Olha que doideira, né? <laughs> a minha também, é, ela, tipo. Todo mundo fica na sala assistir, fica no, fica no, no sofá assim também, eu queria falar com a Ela fica de boa, ela não fica batendo ah, não, não, fica, fica... não, tem vezes que, que voa, fica na TV assim. Minha mãe fica muito chateada, porque minha mãe quer me matar pra comer, Entendi. não sei o quê. Sua mãe mas... não desistiu, não. Ela não, quer ela, fazer uma galinhada. Não, ela Iiii, quer fazer. que agora a Badista aqui no Brasil chegar lá? Não, ela não vai matar. É patrimônio, <laughs> tipo, da família patrimônio já. Patrimônio familiar. Tem vezes que meu pai liga, o Sérgio! Só pra perguntar se ele realmente tá bem. Quando eu ainda vivia lá. Tá certo. O pessoal adotou realmente. A galinha que chama Sérgio. É. Gostei, obrigado aí, viu? Como então... é que é o nome ah, da <laughs> Como é, que é o nome da galinha do, do ninja? Acho que é faca. É uma parada <laughs> O ninja tem uma, uma galinha também. Ele tem uma galinha e dois cachorros e eles convivem. É muito louco. Ele me mostrou uma foto que tava assim, na, na escada, a galinha, um cachorro que é um pouquinho maior e um cachorro grande pra caralho. E os três assim, do lado é, do outro. Meu, meu também lá tem um cachorro, eles brincam mesmo. Se bem que um que que não quer comer o outro, mas brincam. Tá se enganando, né? Uma hora que vai. Que doideira, é. cara. Que doideira. Tu, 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 é bem, o, é, tu, tu tem bicho também, Sérgio? Não tenho, cara. Não mas, tem bicho. Né? Apartamento não dá, né, cara? É, o ah. meu também é. O seu é, o seu é, né? É verdade. Mas é térreo, Mas é térreo. É, então é mais o meu, tranquilo. no meu não tem que varanda O bagulho é que gato é, é realmente muito mais fácil de lidar porque, pô... É, o gato, ele, ele por si só, ele já, já é higiênico, de certa forma. Então... Então, o trabalho que tem em geral é limpar a caixa de areia. É. Né? Limpar a caixa e de areia, d'água. Assim, comida. sabe que eu não gostava de gato. Não gostava de gato. Mas a, aí veio a Juju, que é a gata que a gente tem lá. Juju. É. Mas o nome dela, na verdade, é. Essa daqui do Flor. Não, essa daí é a Flau. Ah, essa é. aqui. Essa apareceu aqui, ela tinha um caô no olho. Aí a gente resolveu o problema do olho dela lá, castamos isso aqui e hoje ela é. Essa gata que anda é mega cena. E a vida Sim. dela é dar rolé por aqui. É. Quando ela quer, vagabundo dá uma, uma acariciada <laughs> nela. E a maior parte do tempo, na real, ela fica dormindo no sofá é. ali no, na caminha Isso é acariciada por, por gente top, né? É. Só que é. É. maluco mais sinistro que é. chega ali e acaricia ela. Então, essa ganhou é uma mega cena mesmo. Mas aí, é, eu, fui, eu fui convivendo com a Juju. Ela começou a, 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 ser, a, a se mostrar carinhosa e tal. E aí vai conquistando, cara. E tem o um lance de não encher o saco. Sim. Não encher o saco. É que dizem que gato, normalmente, tipo, pessoas que já tiveram gatos e me falaram, dizem que cão tem mais sentimento que gato. Uh, você pode ficar um mês sem sair de casa, uh, quando você voltar, o gato dificilmente vem pra dar carinho, não sei o que, o cão é mais agitado, você tem Não, é, é diferente a relação que é. você cria com o gato e cria com o cão. Mas os dois têm a sua forma de demonstrar sentimento, eles têm uhum. afeto, sim. Não é que eles não têm afeto, é que o gato, ele é muito independente e é selvagem. O cachorro, ele, é, ele já tem uma personalidade que é muito humanizada. É diferente, né? Como Tanto que, que o pessoal eu... fala até que o cachorro é que é que domesticou o ser humano. Exato. Né? Então, o gato, ele tem outra, outra percepção. Porque o cachorro veio do lobo. Então, os lobos começaram a ir nos acampamentos onde tinha gente, né? Onde Sim. tinha humano. Aí o humano dava um negocinho. Aí meio que assim, o lobo voltava lá para a matilha dele e falava... galera. Se a gente for lá e não matar ninguém, nós vamos ganhar comida, nós vamos ganhar casa e vamos ficar do lado da fogueira. Aí vinha mais dois, três e ficava ali. Então o, de, tem uma linha de raciocínio que diz que quem é desse, quem domesticou mesmo foi o lobo ou domesticou o ser humano? É, falta que a gente depois pegou isso aí tudo e fudeu tudo e fizemos um pincher. <risos> <risos> Eu já tive cachorro. Quando eu morei em Campinas, cara, eu morava numa casa ali. Todas as casas da minha rua estavam sendo assaltadas. Eu falei, cara, eu preciso de um cachorro urgente, cara. Urgente. Aí eu comecei a procurar quem, quem tinha um cachorro para adotar. E aí uma mulher lá na biblioteca da Unicamp falou, cara, eu tenho um cachorro aqui. Ele é o demônio e tal. Eu falei, ah, então é esse mesmo que eu quero. Então pode vir buscar. o um cachorrão grande. Dogo Argentino. Meu Deus. Qual que, tá, qual que é o nome? Top demais. Isso, deixa eu ver, qual que é o cara, nome? Sinistro. Dogo, é. Dogo é um, Argentino. É um sinistro. pitbull branco gigante. É. Ele é lá é na Argentina. Igual um pitbull, só que é maior. Ó. É esse aí, ó. Nossa, esse Nossa, que, que coisa aí. linda, cara. É. Maravilhoso. É calo, é assim, cara. Ele era assim mesmo, Dogo uhum. Argentino. Chalava Chega a ter Baruque. 70 quilos esse cachorro. É. E pra segurar esse bicho, cara. Nossa. E pra segurar. Aí tem várias coisas. Lá na Argentina, ele é treinado assim, ele caça javali. É? Ele caça javali na Argentina. E... Cara, que coisa linda, cara. Não, ele é lindo, cara. Era Baruque. E eu peguei ele porque eu falei o seguinte: eu não queria, eu não queria filhote. Porque eu queria pra pôr na, no portão você, da minha casa. Você queria pra guarda. Pra guarda. E aí, eu, não, pega esse cachorro aqui. Aí eu falei, que, que raça que é? Ela falou: Ah, é um tal de dogo argentino. Aí eu fui procurar, é. eu falei, caramba, cara, o cara, pra ir passear com esse cachorro, você não conseguia, cara. Ele arrastava. É. Ele arrastava. Eu coloquei ele na minha casa, lá em Campinas, eu morava numa casa. Sabe qual era o brinquedo dele? É. Sabe aquelas, aqueles tanquinhos de lavar roupa? Sim. Ele destruiu o tanquinho e arrancou o motor. Caramba! Eu ia, passear, isso, cara. é, eu, eu ia passear com ele na rua. Eu ia passear com ele na rua e vinha com o motor, cara. Com o fio do motor, arrastando o motor. Não, Vai era... tirar o motor dele, cara. Se ninguém conseguia, cara. Aí a, a gente forte. teve que adestrar o cachorro, porque não. E só eu que conseguia dar comida para ele, Sim, passear um com dono. ele. Só tem um dono, só e aceita não, uma não pessoa. Dá, mas ó, todas as casas foram assaltadas, menos a minha. Menos a minha. <laughs> Sim, não dá. O bicho ficava lá. Você só, cara, você cara. só entra se matar. Não, só entra assim, com o dono. É. Não, se o ladrão quiser entrar, você não tá. Só se matar o só cachorro. Só se matar. Né? É isso mesmo. Só se matar. Baruque, esses é cachorros pena. são treinados até para não a gente comer se mudou, comida. Que... Não, não, cara, não mudei nada aí. Um, eu morava lá no, na época do meu doutorado, a gente morava em sete, oito na casa e às ah. vezes tinha uns agregado. O cara que vinha passar uns dois, três dias e um cara deixou o portão aberto, cara. O cachorro que saiu foi atropelado por um ônibus. Ah. Cara. Puta ah, a tristeza, caralho, cara. A história bad vibe, é, é bad vibe. Baruque, cara, ele chamava Baruque. Oi, Salve Baruc, onde quer que você é esteja. no Baruch? É. Eterno era... Baruch. Não, já tive Rottweiler, cara. Eu já tive Rottweiler é também, era a Sara. Aí ela. Só que ela ficava numa casa que, que meu pai tinha no... no interior do Rio. E. É... Ficava lá durante a semana. Alguém botava... ia lá, punha comida, não sei o que e tal. É... E, eu... e eu a enco... encontrava todo fim de semana. Tinha, tinha a Sara, que era um Rottweiler. E tinha uma outra que era Tila, ela era uma mistura de husky siberiano com alguma outra coisa. E ela era, ela era mais rebaixadinha. E, cara, a Sara era incrível, cara. Ela era, sabe, amorosa, Sim, gigantesca e, e ela era foda, porque assim, teve algumas vezes que eu cheguei lá, o portão tava trancado e eu esqueci a chave, não sei quê. Aí para não ter que buscar a chave na casa da minha tia, eu pulava o muro. Aí, cara, eu olhava aqui assim, olhava por cima do muro aqui assim, escuro, né? Nada. Quando eu pulava o muro, a Sara via. Blu. Aí ela via que era eu, tá bom então. Aí ficava ali numa, numa boa, Sim. tá ligado? Nossa, eu, eu, assim, ela ficava de tocaia no escuro. É. Esperando. Esperando. Caiu do outro de lado, guarda. ela vinha. É. Ah, não, é o Igor, tá tudo bem. Caralho, não, não cara. Não. E ela era com a né? chega, chega de mansinho em silêncio. É. Não, okay. muito foda. Cão de verdade é cachorro caramelo. Ah, esse, daí, esse daí é bom esse mesmo. é o Eu é gosto. Aquele... O carro passa, ele também acompanha. Tem que ser assim. Aquele cão, é... É o gosto, Cor, eu gosto. Corre atrás de todas as motos. Ah, tudo, tudo. Adoro o né? um carteiro. <risos> <risos> Mas o Dogo, cara, eu chamava ele do maromba dos cachorros, cara. Ele é. Porque, cara, ele, é muito atlético, meu, né? ele tinha um, um peitão, um é. peitoral, cara. É o motor, o é o motor. O bicho era um, um monstro, cara. E, cara, ele me puxava, cara. Pior que eu sou pesado. É sério? Ele me puxava, cara. Ele é muito forte, esse cachorro. Aí eu tive que adestrar, chamei o adestrador, lá com o adestrador e falou: Isso é um Dogo Argentino. Eu falei: Isso. É. O adestrador falou: Cara, é. Não, eu, então não consigo Dogo, Dogo Argentino é considerado um dos cães pra, pra guarda que, que tem maior poder é. de, de ataque. De, de tão forte o que o ele é. O cara destruiu um tanque e brincava com o motor. Motor, não, cara. É assim, Você acha que eu consigo pegar um? Eu consigo sair com não, um... Na se você tá de sacanagem, Batista. <laughs> ah, então dá, dá pra <laughs> você montar no cachorro, dá. cara. Pior que ah. dá mesmo, não dá pra você montar não, nele. Não, você tem que... Ah, então o cão sai comigo em vez de eu sair com ele. <laughs> <Não, eu> Entenda <laughs> uma coisa, esse tipo de cão necessita de um dono Isso. que tenha um conhecimento técnico pra dominar o cachorro. Ele tem que saber que você não é o é um é, alfa. Não é simplesmente você achar que o cachorro é bonito, que você pode comprar, que não vai dar certo. Isso mesmo. esse cachorro ele precisa ter um líder Caralho. não é um dono, é um líder ele tem que olhar pra você é como se fosse o líder da matilha Exato. dele aí ele vai olhar pra mim aí pra ele te obedece, caso contrário <laughs> você vai ter que obedecer ele é isso aí aí ah. que acontece o acidente, não, aí porque, que ele te morde tá isso, o Serginho disse que carregava eu pensei, tá, eu, No começo ele é leva aí sim. eu fui atrás, o cara falou, não, tem que adestrar se não adestrar, o, o, o cachorro te arrasta velho. é muito forte Caramba, eu não tinha noção disso, ah, sério. Eu tava, ele tava falando, eu falei, será que é eu consigo? É melhor ficar com, com, com a galinha. Não, mas se você treinar, se você treinar ele e ele te enxergar como... Como o, dono, o dono, ele te respeita. Ele te respeita. Aí você pode ser pode ser uma criança, pode ser o que for, cara. Ah. Então eu fui treinar, eu acordar todo dia 5 horas da manhã, cara, com esse adestrador lá... E a gente ia e tal. Depois o cachorro... Só eu, só eu. Mas tinha que trazer o motor junto. Caralho, <risos> que <risos> vamos, passear, dele. vamos passear, Baruque, vamos. Ele ia lá, pegava o motor, os fios, tudo solto. E vinha arrastando. Querendo... Eu, fui, eu, fui, eu fui esses dias no canil lá, né? Fizemos um vídeo lá, eu e o Renatão. Não sei, foi fazer não, o Eu vi um... esse vídeo Eu vi, vi lá, cara, eu não eu sei eu isso. No, E como no, foi? No canil, cara, muito bacana. A gente conheceu dois cachorros lá, né? Que faz uh, aquele serviço, né? De... Salvamento, né? De pessoas e também descobre as drogas, né? Que é um farejador. Você tava limpo, fica tranquilo. <laughs> Imagina, o Julião chegou. Cadê o flagrante? Fui fui tá limpo, na Eu já sabia, sabia, eu fui limpo. O cachorro. <laughs> flagrante aí, tá na mente, Aí eu fui fazer o teste, cara. Eu nunca tinha feito. coloquei a, aquela, aquela roupa, proteção, né? Aquela né? É. E aí eu, os dois cachorros vieram me atacar. Cara, impressionante o poder da mordida, velho. Eu com o um negócio aqui, meu braço ficou tudo vermelho marcado depois. Da força da mordida dos cachorros. E assim, não solta. Sinceramente, sem a, a proteção, é, é certeza que você vai ter uma fratura. Que isso, mano? Acho que eles conseguem realmente. Tipo... Uma fratura. Se ele pegar de jeito, é fratura. É com certeza fratura. Caralho. A mordida certeira, sabe? Igual aqueles dão uhum. que, que, que ele pega e segura. Cara, essa mordida, essa mordida não vai só rasgar seus músculos e sua pele. Ela vai triturar seus ossos. É, agora tô contra o de cão vou comprar aqueles caniches pequeno Não, cara, isso aí é <laughs> chatão, cara. Faz barulho pra salsicha, caralho. O cano salsicha? Ah, não, o salsicha é legal. Ah, o salsicha é bom, não eu, incomoda, não, eu não, acho. Não vai meter um pincher, né, cara? Esse cachorro é o não, diabo. Não, pincher, o pincher também tem esse lance de criação. Todos que eu conheci Todos. eram os da puta. Não, não, não. Tem tem pintir bonzinho. Não dá para crucificar a raça. É que assim, é o perfil do dono. É. O perfil muito. do dono influencia totalmente no desenvolvimento da raça. Se você não tem um dono que encara o cachorro, né? Como, como uma, uma pessoa que ele precisa é, seguir, que ele precisa o, uh, respeitar. obedecer, respeitar. Isso não vai acontecer. E aí você cria aquele monstrinho, né? Um então, na verdade, o pincher ali, ele tem a compreensão de que ele que é o, o alfa da casa. Eu tava ouvindo na rádio esses dias aí, os caras falando sobre pet e cara, o que tá te... o que tá em alta pra caralho é pássaro. O vagabundo tá tendo pássaro pra caralho. Também que tá que adotar tá, tá pássaro. É porque dá pouco trabalho, né? Tá sempre no mesmo lugar, tá ligado? Não... Num já cagalito é fácil de você trocar mas ele tira para voar também e depois não, voa, não é gaiola né ah, gaiola é preso não é criado solto não não é só pra ficar na gaiola é, é quando você fala de pássaro e criação os pássaros são criados em gaiola ou em viveiros no máximo não tem criação assim ah eu porque crio que eu penso tipo eles foram feitos para voar ficar num lugar assim fechado para voar <laughs> Pássaro foi feito pra voar, verdade. É, e ficar. <laughs> não, tava então falando é que não, pássaro. Isso, isso, <laughs> é, é isso, é isso. É. é isso. Continua, é, continua, é. Continua. É assim, continua. continua. voar, foi pra voar. <laughs> <não, risos> né? Foi pra voar. É, é. e ficar num sítio fechado assim. Não é meio. Não, é. É meio bad vibes. Eu é, concordo contigo. Mas, mas... É que o lance do pet, cara, que você tem que ter é saber dar uma. Igual se perguntar você não tem gás. Eu moro em um apartamento pequeno. Pequeno, tá. apertado. Então, você, você pensa no que... conforto do bicho é. também. para você ter um bicho, qualquer bicho de estimação, cara, é isso aí. Você tem que pensar é. no bicho, entendeu? Então. Pô, não vou pô, eu moro num apartamento pequeno, vou ter uma arara azul. não dá. é Entendeu, cara? Até porque eu ia se fuder E se eu tivesse vou te falar, gato é um problema, cara. Gato é um problema grave. Você pega um, aparece outro. É uma desgraça, cara. E o um gato você não pode deixar ir pra rua, né, cara? Não, depende do gato. Eu, tenho, eu já criei muito gato solto. Hum. Mas você tem problemas com vizinhos, vizinho, você tem problema sim, com sim, trânsito, você sim. tem problema com Entendi. outros gatos. Uhum. Né? Então, um gato já... com gato a briga minha... muito. A minha gata, ela é sentimentalzona. É. Então, assim, é, quando a gente chegou a ter outro gato, já, já tinha Juju e chegou um outro gato, nossa, ela... Ela não queria... Ela não ela quis ficava, trocar mais ideia. Meu, meu amigo, não tinha convivência com ela. É. Não tinha convivência com ela. É. E é interessante Ela ignorava porque, o outro. Não, e ignorava a gente também. Ela se sentia, sei lá, traída. Não sei o que que era. Mas aí quando... aí, aí Mas com a, com a Caju, que é um cachorro, é, uma outro, é um outro tipo de interação. Ela não lida muito bem com a Caju, porque a Caju é um saco dela. Fica correndo atrás dela, não sei o que. Mas com a gente não mudou. É tipo... É, o problema é ter outro gato, aparentemente. Sim, entendeu? Sim. Em casa um, um dos minecons não pode ficar solto porque o outro também tem espírito dominante e é. aí macho com macho eles acabam brigando e aí fica aquela disputa de território. Então um vai espirro xixi na parede, Aí o outro vai mijar no canto da sala. Hum. Aí um tem que deixar preso. Se eu deixar os dois minha casa vira um xixi. Sem contar as brigas. É, tem tudo isso. Pra ter um pet, tem que ter essa consciência. Isso, tem que ter espaço. Graças a Deus, eu tenho espaço pra deixar um em um canto e outro lá no outro. Não, ó, não é meme. Ah, não é feitiço. Não é feitiço, é verdade. Eu tinha um cachorro que, quando saía de casa assim, voltava meia-noite, batia a porta e nós abríamos pra entrar. Juro, não, é sem brincadeira. Ele batia na porta e pedia pra entrar. Aham, tipo, falava batia. Saía 20 horas assim, voltava a 0 horas. Tocava campainha. Não, campainha não, vai. bater assim no portão. Batista! <risos> <risos> eu tá tô, vendo? Eu vou falar sério. É sério, é sério. Não eu é acho. meme, mas a gente faz o meme. É, não é meme. E teve uma vez ele saiu e nunca mais voltou. É. É, tipo, ficou na rua. Nunca é, mais voltou. Isso aí inclusive, saudade tá, da Tá, mas deixa eu mudar um pouquinho de assunto. Vamos lá. eu queria perguntar pro Sérgio como é que tá sendo encaixar essa parada, essa rotina nova pra ir pra academia. Pra mim... Já falei pros caras, é um puta problema. Por exemplo, essa semana tá sendo sinistra pra mim. É... Segunda, eu saí cedo de casa, trabalhei o dia inteiro. E Tanto que eu fui pra academia... Que hora a gente chegou lá, João? Oito e meia, 9 horas da manhã? Aquele dia que a gente treinou de manhã, foi segunda-feira. Segunda, segunda oito terça... horas. É, foi oito horas. Não oito Algum nada, coisa... né? Nove vinte. Tudo bem. Nove horas. O Julinho, quando ele <laughs> falta, fica com aquela cara todo fofinho. Todo fofinho. O Paneli, a nossa... Faltou por quê? <laughs> Hã? Trabalho? Tá achando que isso é brincadeira? Então... <laughs> Aí na terça, na terça eu não consegui ir de manhã, porque eu saí de casa às 9 horas da manhã, é, fiquei o dia inteiro na rua é, e eu fui, fui treinar de madrugada, né? Foco. Então, é, encaixar essa parada na, na, na minha na vida. Rotina, né, cara? Nossa, tá complicado, porque tem. por exemplo, Essa semana eu quase não vi minhas filhas. Porque não deu tempo sim. de ficar em casa e qualquer outra coisa. Então, como é que tá sendo pra tu, cara? Porque você assim, faz uma caralhada de coisa também. Sim, então. Mas aí, o lance dos meus filhos, né, de novo, ele ajudou nisso também, entendeu? Porque a gente conseguiu montar aí essas três vezes por semana, pelo menos, hum, agora, é né? Lógico. Então, eu, eu faço assim... Eu pego eles da escola e da escola eu vou para lá. Entendi. Entendeu? Vai direto. E aí vai direto, depois volta para casa e aí faz. Então aquele período ali da escola até o treino, tá aí tá tranquilo aí já vai, vai ajeitando, né? Eles já apareceram nos vídeos. Cara, só então, no fundo. É, eles aparecem no fundo. meu esposo é. pediu pra não filmar. não A gente tem então, muito cuidado pra preservar entendo, os meninos, entendo, Eles então. aparecem, mas assim, um figurante, é, é, figurante. Incidental. Exato. Incidental. Ah, mas apareceu nos vídeos de vocês. Eles gostam, eles gostam. É, é, então. Ele, ele aí os moleques na escola ver aí. Caralho, como é que tá famoso. Não, meu filho mais velho falou. Falou, pô, tô muito... Tô só na escola, só fala disso. Tá legal pra caramba. E uma coisa que a gente tava falando... O que que deu a enquete aí, Gê? É verdade. Sim, 61%. Ah, então, aí, ó. Aí, já não é totalmente, 61%. Mas aí eu vou dar, vou é dar muita meu... gente, velho. É muita gente, velho. É muita gente. É muita gente. Vou não, dar meu testemunho, esse... cara. Ah. Eu moro, eu moro ali perto da Augusta, bem na, na descida da minha casa ali, lá ah. na Rua Costa, ali na descida da minha casa ali, tem uma, aquela é Smart Fit, né? Chama, ah, né? E muita gente passa ali para ir para academia, muita gente. E aí, ontem, eu tava parado esperando o o táxi para vir para cá, aí passou um casal Aí, Sergão, voltamos para academia por sua causa. Olha isso. Entendeu? Estamos indo treinar agora. Meu amigo, casado, o carro, a gente entendeu? não pode. Então, isso aí é legal para caramba, cara. A gente não pode ir, por exemplo, no, no hortifruti comprar comida comida Exatamente. mesmo, porque tem sempre Exatamente, um fiscal. Exatamente, Vou mandar pros caras, hein? É isso aí. Nem se a gente quiser, a gente consegue fazer merda. Porque é. o que tem de fiscal, meu amigo, é, é muito fiscal cara. no trânsito. É fiscal e tem sacanagem. Não, tem sem brincadeira isso. Tem que, é que é pedir assim, um iFood escondido e não ir buscar. Tem que pedir eu pra vou, alguém exato, pegar. Exato, exato. <laughs> e aí, é, por exemplo, é aí, aí o eu... traficante cara aqui. Porra, que nem quando. Assim, vamos lá, a gente tem dois momentos que a gente pode fazer uma é, refeição livre. Então, é, na semana retrasada eu fui no eu fui numa pizzaria, comi bem pouco, Comi dois pedacinhos de pizza só, mas era a despedida de um amigo e eu fui lá. Sim. Porra, chegar lá os caras que tá atendendo, ó. Oh, foto. Olha, tô demais, <laughs> aí. Pô, tava no eu tava num evento essa semana, acho que quarta, ontem, tava num evento. Aí eu passei e, ó. O maluco não veio bater na minha escosta, bocado é tapcariani. Ai, caralho. <laughs> Não Poxa, vem, fudeu, tá, irmão. A tá, tá, é, tá tá, tá, Não tá tem que com, com todo mundo. É. Né? Exato, não tem. Assim, a gente não. Nem se a gente quisesse. Nem se a gente quisesse. Não é que a gente quer, mas nem se a gente quisesse, a gente ia conseguir furar o bagulho, é. assim, ileso. Ia furar e vagabundo e ia aguentar. Saber, ia saber. E você ia saber, ia me fuder eu depois. A eu só vou, Tá eu eu vou na padaria também. lá Lava de terra. sábado, cara. E vou... ah, a gente até se encontrou, né? Lá embaixo, uh -huh. lá na galeria. E lá tem o setor de frutas, aí fica um cara lá e falou: aí, Sérgio, ó. Leva a fruta aí, cara. <laughs> se pegar chocolate, tá todo... eu vou, eu vou mandar os é, caras. Resumindo, tá todo mundo ajudando, cara. É isso que eu queria falar. Mas é isso que é o movimento que vocês véio. falam, né, cara? É, a movimentação realmente tá, e a torcida é muito grande, né? Porque senão as pessoas não iriam se importar. Uhum. Não iriam estar tá nem aí. Uhum. Mas realmente, eles estão se importando tanto quanto vocês. Isso aí é legal demais, ah, é cara. É mesmo, Julião. Eu estou me importando é, seu arrombado Você tá. <laughs> tá em um dos mais. É, você você, você é um dos que mais está. Você não percebeu, mas cara, seu espírito já é bodybuilder. Não, assim, não vou ir de longe. Na verdade, para mim, você é um bodybuilder enrustido. Eita! <laughs> Será que eu só aí? um wellness enrustido? Pode ser. <risos> <risos> quantos likes tá lá, Jean, Quantos likes tá? Ah, não, Chega. 91! Vai, Chega. Tá, 91. Chegando. tá chegando! Mais, tá louco, tá Galera, vai. por favor! Tá bom, tá Dá bom! Dá uma força! Já deu! Acho que é um bom número! 91. <laughs> 9 mil likes só, por favor, 9 gente! 9 tá é mil um, é um minuto, Semana que vem se prepara! Tá quase! Hein. Semana que vem! Mil, até amanhã! Nossa, Nunca velho! Gente vai ver amanhã. Nossa, velho. Até amanhã, deu. Agora, pergunta pra você, Júlio: Como, porque é igual a gente tava falando aqui, né? Tá. O Batista é um, é um biotipo, a Criana é outro, o Igor, o Jean, e eu. Como que é para vocês assim eu, só, eu, só, eu não vou eu só não terem o tipo, tipo que você tá diferente para treinar? É isso que Porque eu quero dizer. Você estava acostumado a isso. treinar só a galera já de um nível tal, né? É, eu trabalhei muito tempo em alta performance. Hoje o meu foco já não é mais tanto alta performance. Realmente eu tô buscando é, levar a mensagem da musculação para o maior número de pessoas da ele... musculação ou do suco, Júlio? Ah, da musculação. Ele meteu. Tá. O suco, o suco é, é uma coisa que ela realmente ela é opcional e é onde eu não posso interferir. Se eu pudesse dar um conselho, o meu conselho seria: se você quer virar atleta, tem isso na sua mente como uma decisão pessoal sua. Esse vai ser o caminho se você visa o Mister Olímpia. Mas se você preza competir e também preza por preservar o máximo a sua saúde, você também tem competições naturais. Uhum. É óbvio que elas não têm o reconhecimento dessas competições que são para mas existe o campeonato para naturais. O problema é que o interesse que existe em fisiculturismo feminino, embora é, em, em building natural, o mesmo que existe em futebol feminino. Então, assim, uhum. futebol feminino ele não tem o mesmo interesse do futebol masculino. Nós estamos no país do futebol mas não é todo cara que vai assistir o jogo do futebol o mesmo tesão que assiste o do futebol Tô feminino entendendo. é uma é, tem mais gente Exato, interessada tem mais fãs tem mais uhum. interesse em ver os hormonizados né mas se o até cara, porque é maior é mais muito, monstruoso muito mais difundido entendeu e assim já tentaram fazer isso nos eventos profissionais doping e os atletas perderam o tamanho porque eles tiveram que parar de usar quando eles perderam o tamanho a mídia desceu o interesse desceu o público foi menor e foi muito alvo de críticas porque as pessoas queriam ver os super-humanos fora da caixinha totalmente Caramba. e sem o uso dos hormônios aquilo já não era mais tão impressionante tem algum atleta natural que treina lá no CT tem alguns é, tem alguns tem tem um que foi lá... Cara, um... a, gente, a gente tinha que fazer um... um, um pegar o, o Rodrigo Góes e fazer um projeto ou alguma coisa. Pensar em alguma coisa ali. true Truneri. Pra fazer com ele. Tem os meninos. Tem um menino de 17 anos que foi lá, que é muito forte. 17 natural. anos? 17 anos. Um Moleque muito bom, natural. Aquele que você conheceu, árabe. Também é natural. Muito bom. Você tem uma galerinha... Cara sacanear ele? Tem o Ícaro Lerman, que é um natural vegano também. Que, que faz um bom trabalho, é óbvio que voltado para naturais. Uhum. Né? Então, é, é, eles têm assim o um espaço deles, tem um público que gosta, é um público que é, é muito. idolatra realmente eles, mas é um público menor do que o público dos hormonizados, não tenha dúvida. Mas é um movimento que tem que acontecer, cara. Eu acho legal porque traz a consciência. Né, Para as pessoas, de que o mundo da competição não é essa maravilha toda, não. Entendeu? Então tem os seus colaterais, a maioria dos colaterais os atletas acabam que não revelam, até porque são condições particulares e cada um revela se quer ou não. Isso é, não tem como você intervir. Mas a real é que tem muito cara que acaba sofrendo os colaterais por erro. Um deles é não ter filho, né? Por erro. Não, de ter filho assim, eu vou te falar, é difícil isso acontecer. É? É. É, é completamente reversível. Hum. Difícil você pegar um caso assim que seja irreversível. Eu mesmo, depois de usar mais de 20 anos, consegui é, ter produção para poder gerar um filho. E tá, com as bolinhas de gatinhos aí. As bolinhas de gato. As bolinhas de gato voltaram a crescer. Aí ficaram normais por um período para eu poder produzir e conseguir armazenar os espermatozoides, mas uh, eu não aconselho as pessoas que não desejam competir Sim. a entrar nesse mundo. Isso Até porque é se a gente já falando de é, alta performance, dá para gente falar que alta performance em qualquer esporte é diferente de saúde. Total. Uma um isso coi... com tiozão. Isso. Uma coisa que eu já vi, cara. Não lembro, mas eu já vi em pesquisa isso. Ah. Não lembro onde. Mas depois de cinco anos, 90% dos praticantes de academia já, já utilizaram substâncias proibidas que melhoram performance. E aí, Mas isso eu... é preocupante também. muito porque... preocupante, é. né? Então, assim, quando eu falo de drogas que melhoram a performance, até o Venvance, tá, galera? Ritalina. Então, tudo incluído. O cara aí. usa isso pra treinar? Não, não é nem só pra treinar. Ele é um inibidor de apetite. Sério? Então ajuda Caralho. a emagrecer. E aí o cara tem ali bastante estímulo, né? Que é um anfetamínico. Que doideira. Então ele consegue manter ali a sua rotina, com uma atenção dobrada, e ainda fica sem apetite. Qual que é a conclusão disso? Ele consegue perder peso fácil. Entendeu? Então, assim, não é só o esteroide anabolizante que consegue esse efeito dopante, né? Então, você tem outras substâncias aí que vão te ajudar a performar que não são esteroidais e que são também proibidas e que tem vários colaterais. É a minha questão com suco é quando ele é quando ele quando o cara quer usar e, e faz isso de forma irresponsável. É o que mais acontece quando o cara é irresponsável no, no uso de qualquer droga acho que é um excesso, né? Não, é. não, eu acho que não é só o excesso, não. É, é, por exemplo, o cara ele vai tomar uma parada que ele, ele não foi instruído da maneira que ele deveria ser. Não sabe os efeitos? Ele que ele não pode causar. Ideia, sim. Ele, sim. ele ele sei lá quem quem ensinou ele a aplicar foi um amigo dele que também aprendeu com outro é cara, que não sei o quê. Sim, sim. Então assim tem um monte de coisa ali que é, que é uma merda. De forma né? completamente artesanal. Exato, tem uns que compram, que, que inclusive é procedência duvidosa da parada. Sim, né? quando você fala de underground, os, os hormônios eles é. vêm em forma de contrabando da China para o Paraguai, entra para o Paraguai para o Brasil. E aí os, os caras daqui que ou são químicos, ou pior que isso, nem químicos são, que acabam pegando na deep web ou na web mesmo. Como que você consegue? Fazer a transformação do, da base, né? Da, da substância em um produto solúvel e injetável. E, o, e, a, e ele é, ele é, vicia ou vicia o resultado que ele dá? Que a que é? sensação, né? A sensação que te traz. Que o teu baseball você é bat, um ele encara assim. Ele ó, encara até uma parede. Você fica mais forte. Você fica mais resistente. Você fica mais disposto. Mais transão. Você fica mais viril. <laughs> viril. viril. Então, as consequências que acaba te viciando. Tudo isso... Então, assim, Sérgio, imagina você mais próximo... O natural mais próximo que você tem disso é você se imaginar com 17 anos de idade. Ali você uhum. era o ápice da masculinidade. Então, ali você está com GH alto, você está com testosterona alto, você está na fase do estirão. Você está saindo daquela fase de adolescente para virar homem. Uhum. Então aquela fase de transformação é onde você tem aquela, aquela aquele, aquele boom hormonal que te transforma em homem. Então você volta para o Jesus. Você vive nessa situação. Caramba, entendi. Então, é, é sedutor. É sedutor. Né? É sedutor. É sedutor Esses são os benefícios. Aí você tem os benefícios. E é mais de cada piores. pessoa. E uso, frequência. Né? Ah, tá. Frequência. Então aí você tem os colaterais, pressão alta, você tem acne, você tem queda de cabelo. Você tem atrofia testicular. Esses é são os efeitos primários, né? E secundários. Você tem, é, você pode ter problemas renais, problemas <laughs> cardíacos. Pode ter um, pode ter um, um monte de, de merda. Problemas de colesterol. Se for para fazer, se for, fazer, se for se você quer virar um atleta, você tem que procurar um médico, primeira coisa. Exato, porque né? o médico ele vem para Ajudar no controle para tentar minimizar os danos. Entendi. Isso. Minimizar At os danos. E os danos são recolhidos através. Você calcula os danos através de exames periódicos. E aí, de acordo com os colaterais, você vai tratando e aumentando ou diminuindo a frequência do uso dos esteroides. De acordo com o que vai dando ali. Exato. Né? É assim que funciona. Só que, assim, quem tem essa estrutura hoje e esse conhecimento são pouquíssimas pessoas. Então. Quase que 100% das pessoas que começam nesse esporte começam como aventureiros. Uhum. Ah, eu vou fazer um ciclo porque o meu amigo me passou assim. Eu não tenho dinheiro para o ciclo, para pro, pro, as proteções, vou comprar só os esteroides. E eu não vou usar suplemento porque é o dinheiro que eu compro um pote de whey, eu compro 10 ampolas de um hormônio. E o efeito do, do hormônio. É? O efeito do hormônio ah, é, é muito maior isso, do, que, muito maior, muito mais rápido, do que, que o do suplemento. Só que ele não consegue compreender. Que o suplemento ele vai ajudar você nessa construção e outra o suplemento ele também não vai trazer nada relacionado a efeito colateral como o hormônio vai trazer só que aí tem um médio e longo prazo né ah tem um longo prazo longo só prazo, longo prazo né? Né? não a médio nem o curto são então, os benefícios de uma boa alimentação você não consegue ver instantaneamente Sim. o hormônio no primeiro mês de uso você já consegue ver ganhos você já tem ganhos significativos no segundo mês então você explode Aí que, as, que vem a sedução do negócio. E aí você aí tem os números para comparar. Né? Obviamente que isso não se retrata para uma pessoa normal como vocês que começaram a treinar agora. Vocês conseguem ter um ganho de massa muito veloz porque vocês não tinham desenvolvimento muscular. Depois de um certo desenvolvimento, você começa a apresentar dificuldade para manter rendimento, para continuar esse desenvolvimento. Então a conta é essa. Depois do primeiro ano. No primeiro ano você consegue ganhar mais massa do que isso, você pode ganhar até 10 quilos em um ano, dependendo do caso. No, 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 nos anos decorrentes, se você é usuário de hormônio, você tem um cálculo de entre 3 e 7 quilos de massa ao ano. Agora, se você é usuário não, é, não é usuário de hormônio, você tem a faixa de ganho de 1, no máximo 3 quilos ao ano. Caramba! Entendi. Entendeu? Então, assim, a relação de ganho ela é muito diferente. E é óbvio que as pessoas acabam ficando seduzidas e entram <laughs> com aquela ideia, não, eu vou fazer só um ciclinho e vou parar. E não consegue. Não, porque como você começa ah, a esperar, é é efeito, experimentar né, todos esses outros efeitos e ainda você tem uma ação externa das pessoas falando: como você está diferente, eu tô vendo você melhor, você murchou, você tá mais estético. É Hoje eu tô a receber esses elogios. Você tá? Não, sem meme. Agora não, não, eu fiquei preocupado. Você tá recebendo esses elogios? Tô. Você não tá gostando? Ah, eu tô a adorar. É isso que viste. Tem elogia, Batista. Ah? Todos. Todos? N nenhuma. Só todos. Não é todas. Ah, você né? sabe. Você sabe, você sabe, você sabe. Parece é jogador, A. né? Oh. Jogador caro. Olha lá o Bracinho. Oh, tá lá. Olha o oh, tá, tá saindo. Não, é sério, eu, tá, eu tô feliz de o me pãozinho ver. Pãozinho bem passado aí. É. Eu não, consigo, é. eu não, consigo, não, eu não consegui dormir. Se eu só ir diretamente no quarto, eu tenho que voltar no, no, no banheiro, que é pra me ver no espelho. Você tá fazendo umas poses escondidas já, ah, tá? Ah, tá, ah, tá. Tipo... <risos> <risos> Todo <risos> mundo faz. Você também tá Você já deu umas <laughs> Você já puxou umas poses escondidas no banheiro, que eu sei, cara. Ah. Ai. Ele ama é é. essa. A do Arnold, né? é. Não dou mais um mês pro Sérgio tá assim também. <laughs> ah. Se eu fizer, eu tiro foto, mano. É. Não dou mais um mês. O Sergião vai entrar na dança, eu tenho certeza. Tudo quanto é foto que eu tiro com os caras com, com cara, assim, que tem minimamente a ver com maromba, eu tô lá. Ah, não. Aí tem que, tem que pôr, né? Mas lembrando que eu ainda tô no antes. Mas e treinar essa galera totalmente diferente, assim? Como é, que é muito da hora, cara. É? Eu gosto demais. Cada eu gosto um porque. É diferente você fazer aplicação do esporte em alto nível uhum. do que para um iniciante. Entendi. Sérgio, e para é... iniciantes diferentes Eu, também, é diferente né? também. É, mas assim, entenda você como um professor, talvez uh, você trazer o, o, o conhecimento para um acadêmico uh, tenha o mesmo valor do que você ensinar uma criança. Ah, sim. Claro. As primeiras palavras e as primeiras frases. Entendi. Entendeu? Então eu saí do trabalho que eu fazia para esse acadêmico. Que eram os atletas Exato. e Exato. E vim trabalhar com essas pessoas que estão iniciando. Entendeu? Então é muito diferente. Por quê? Porque como eu tenho a visão total da performance. Eu consigo fazer com que as pessoas que por mais que elas sejam iniciantes, elas comecem a entender o que é performance desde o primeiro treino. Entendi. E por mais que você esteja ali fazendo uma adaptação, eu venho fazendo progressivamente uma adaptação buscando o máximo de performance desde o primeiro dia. Por isso que vocês conseguem esse resultado tão rápido. Porque eu fico ali em cima de vocês repetição claro. a repetição Corrigindo o tempo todo o que, que vocês têm que fazer. E isso não vai parar por uns seis meses. Uhum. Depois de uns seis meses que eu começo a maneirar. Por quê? Porque ali eu já consigo ver, e, e, e você já tem isso um pouco. Você já tem um pouco dos movimentos gravados, e esses movimentos gravados eles se tornam automáticos. E aí eu não preciso mais prestar atenção na postura. E aí o que, que eu vou começar a desenvolver? Aí eu só. Penso em performance. Agora a gente vai realmente Entendi. desenvolver sua habilidade aqui em cima desse exercício. ao máximo. Como não. é que é teu gritinho, Sérgio? Eu grito, não sei qual que é, não, sei. não, o Sérgio não gritou não até, agora. É. até agora. Até agora não é que é Eu gritinho, faço é. Eu faço careta. É. Eu faço careta. É. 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 Como é que é o teu, Batista? O teu... Ai. Não, não, não Eu não grito. Ao invés de grito. ah! É. É, só isso. Eu Sim, faço eu... careta e os professores assim: "Não, não tem que fazer careta, eles vão pegar careta". Eu falei: "Mas é um negócio que não tem como". É, não, não, tem é, como, possível, não tem como. é impossível, é impossível. como. quando eu tô lá na porra do leg, leg press com 260 Isso, aqui, eu não quero pode... gritar. É. Mas é que assim, eu, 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 eu vamos lá. Inspiro, quando eu vou expirar, sai. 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 Entendeu? Sai. Não tem muito o que fazer. Sai porque é o desprendimento Sabe de o força? É assim, pum", às vezes também, então... é, é natural, é. E também você que sente é mais aliviado de força. também quando você tá fazendo exercício. E é porque ah, é o mais legal. Com todo respeito a todos aqui nessa mesa, mas o gritinho mais legal não é o de nenhum de vocês, é o do tiozão é. no ombrinho. Ih! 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 <laughs> Ih! Ih! Aquele, ali é o, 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 aquele I, ali é o aparelho do sapinho. Por causa do. Ih! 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 Ele é engraçado. Puto, o tiozão fica puto. Ele fica puto quando ele chega. Vamos, vamos treinar. Quem vai treinar a gente é. naquele dia é você e ele. E ele tá aí com todo mauricinho e o Julião com a roupa grandona, pá, não sei o que, e ele todo sapato. Sapato, ele fica louco. Ele fica louco. Não, ele se arruma. Ele se arruma, né? Ele se arruma pra cima. O sempre impecável. Impecável, né? cara. É que ele tá. Ele, ele, não, ele. É jovem, né? Jovem nada, velho pra cacete. Não, parece muito jovem, vai. É porque ele usa as roupas do filho. Né? Só, só roupa P. Não, é, é isso que eu quero saber. Aquilo, não, aquilo não é M. Não, aquilo <laughs> é de criança. Fica infantil. Muito apertado infantil. Assim. É. Pepe infantil, tudo amarrado, tudo não, amarrado. Não, fica muito apertado e ele embalado, gosta... a... embalado a vácuo. Embalado a vácuo. Cara. E, ah, não, e ele gosta de jogar na cara, você fala, ah, mas qualquer coisa que você falar. <laughs> eu, vi, né, eu vi esses dias aí, vagabundo sacaneando na internet, ele com a calça aqui assim e a, e a Tati do lado, e a, tava escrito assim: amor, essa calça é minha. É. <laughs> ele é desses. Ele é desses. Ai, ai, ai. <laughs> ele tá de férias ou ele tá trabalhando? Ele tá em Ibiza, velho. Trabalhando de tá férias? Tá em Ibiza, Tá de, de férias. bota aí a última foto do Instagram dele, só pra gente ter uma noção Dá uma do olhada que, que o tá fazendo. É, tá maluco. Ninguém tá puro. Ninguém tá, tá puro. puro? Ninguém tá puro. Olha lá. Ah. Olha isso, ninguém tá puro. O cara tá simplesmente com... O melhor DJ brasileiro, na minha opinião. Um maluco foda pra caralho, que é o Vintage. O cara tá com, com o Vintage, Sim. simplesmente. Caralho, mano, o cara é Eu não com isso. gosto muito de ficar olhando o Instagram do tiozão, porque assim, todo mundo da família desse cara é bonito. <laughs> tá ligado? É, foda Aí escolhas. é foda, entendeu? Pô, com todo respeito, assim. Porra, eu amo a minha esposa. Mas pera aí, Volta lá naquela. Ixi. Porra lá. ixi. Ixi, ixi. Mas olha aquela foto ali da direita do tiozão. Ali? Clica nela ali, Jean. Você gostou? Clica aí. Olha só esse cara, se ele não é bonito pra caralho. <laughs> bonito, né? Não, oh, ele edita comer, as fotos. Não. Ele edita as fotos. Pessoalmente não é assim. Ele... ele Não, pessoalmente não é assim. Vamos ser sinceros. Ele Ô, papai, edita. Papai, papai, você edita é essa fotos. É, eu também acho, velho. Não, ele não é assim pessoalmente. Não. E aí tá abraçando quem? Deixa ele ouvir aí, ele vai voltar, cara, é você hum. que treina com ele, né? Deixa ele, vai é te, pega. <laughs> tá ele te pegar. O é, traz cara. um presente pra Maldivas. Traz um presente de Maldivas aí. É. Sei lá, uma areia, alguma coisa. Então quer dizer que é Photoshop? Não, dá pra ver. É nítido. Dá. Um braço tá maior que o outro. Então é Photoshop, tiozão. Aí, ó. Agora. É teu filho que tá dizendo, cara. Não é a gente, não. E ele aí tava bebendo, tirou a bebida. A mão tá assim por quê? É verdade, ah, editaram, oh, tiraram né? o copo, né? Ah. Tiraram o copo na edição. É, um Tirou corpo. o copo na edição, ele tava segurando uma lata ali, ó. <laughs> tá furado e é, papai. Já deu, se... já. Tô segurando aí, uma laça, humilhado. <risos> <Essa> <risos> Mas Ele me é humilha. Ele... ele só fala: você só fala quando você vê isso aqui, ó. Vai, treina, treina, treina. Ele faz sempre isso. Ele faz sempre isso. Ai, cara, aí, outro cara, dia, outro dia que eu fui lá de madrugada lá, os caras estavam fazendo um concurso pra ver quem imitava a risada do Julião. Aí ficou todo mundo assim. Ah, ah, ah. <risos> <risos> Alguém acertou? Cara, eles são muito bons nisso, tá? Sério? O Gui é muito bom nisso, cara. Intimitar. Gui? É. Caramba, e aí, eu falei, cara. é. Gui, logo Gui, velho. Então, e aí, pra imitar Gui, o Cariani. E Gui eu não esperava isso de você, cara. <laughs> pra não imitar, os caras estavam querendo fazer um. O Fast tava querendo fazer um campeonato lá pra ver quem um é que imita. O... Campeonato de imitação. É, eu acho. É que assim, pra imitar o tiozão, quem tem. Sei lá. É, o esqueleto o... do He-Man. Tem o esqueleto do He-Man, tem o tutubarão. Tutu é, eu... Lembra do tutubarão? O tutubarão tutu <laughs> <laughs> tutu que ri assim, ó. É igualzinho o tiozão rindo, tá ligado? <laughs> Essa aí, você ó. <laughs> Essa é A do <laughs> Júlio é meio, é meio musical, tá ligado? é, é tipo assim... Ó, <laughs> oh, foi bem. Tá oh, é. Oh, é. Foi bem, Batista. Contrata aí pra dublar. <risos> Caralho. Ó, <laughs> oh, eu sei imitar. Ria aí, ria aí. Como assim, Ria aí. Ri. Ri pra ele te imitar. Dá uma risada, Não, hein? Não <laughs> é que você se foda. Aí, ó. Tá vendo? Ixi, o quê? Onde nós chegou, <laughs> valeu um espera... é, é, é. <laughs> oh, a pena esperar. Ai, Tem transpirar. mensagem pra nós aí, Janzão? Mas antes disso, deixa eu falar aqui. Bom, já que a galera. Acha já chegou aqui. 100 mil? Para com isso, cara. É verdade, é verdade. Tá em quanto, Jan? A gente, todo mundo que gente só vai que... sair daqui se tiver 100 mil, Todo mundo que já deu like lá Vai ser um lá eterno de... se não sair desse número Todos, Toda galera que tá aqui considera que já não deu like acabar. lá Então não tem muito o que fazer Eu não sou... né? Eu vou serão Que isso, não faz isso não, faz isso não. <laughs> não, faz não. Mas ó, você que saiu desse vídeo aqui, hum. abriu uma ab e foi lá dar like, sabe o que você devia fazer também? Você devia dar uma olhada no link, tá aqui embaixo, o único QR Code, é, e ir votar lá na DJ Mag no Vintage, cara. É, que é nosso, nosso brother, dá pra dizer. Parceiro. Né? É, é que, porra, é que foda que eu não tô sem acesso ao meu WhatsApp, senão eu ia mostrar a última foto que ele mandou pra mim. É, o Vintage tá participando da votação do DJ Mag, tá? E pô. Se você curte música eletrônica, você sabe de quem eu tô falando, o maluco. É a música que você ouve na abertura do Flow, essa aí a anterior quem fez foi o próprio Vintage. Então, eu, eu, esse maluco é nosso parceiro e ele é, porra, é pica é um ele, vintage, ele fez ele é um pica. show ali na, na Marginal, né? Aquele show na Marginal dele uh -huh. é muito foda, que, cara. que é no alto, assim, no né? alto, um som astronômico. Passando, é. É, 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 astronômico. É os carros passando e ele tocando ali, pra, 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 é. sonorizando o trânsito da Marginal, cara. Dá você falar, <laughs> esse show que ele tá falando aqui? Tem no YouTube, tem no YouTube, aí, cara, Você consegue assistir? É é Legal demais. É, foi o nosso. Ah, era era a música de fundo nossa aqui por um bom tempo, tá ligado? É que agora tem outros set, Que agora o Jean bota de sets aí. Mas você pode. você, eu, eu queria que você fosse lá votar no Vintage. É, o processo é bem tranquilo. Você encontra o link aqui embaixo, também tem o QR Code aí. Vai lá, vota no Vintage, que é. Que foi, acho que no ano passado, o número um de House, não é isso? Número um de House, cara. No, no, no geral, ele, ele saiu da 17 posição para a 11a, não foi? <laughs> fazer uma assim, campanha aí, boa fizer uma ele, campanha foi maneira. E, pô, se você puder, e, e, e eu te peço, vai lá, vota nele pra gente colocar um brasileiro aí no, no topo das paradas aí de novo, tá bom? Então é só ter o link aqui embaixo e é fácil pra você, você faz um cadastro rapidinho lá e vota no Vintage, beleza? É, tem algum áudio, algum vídeo, Jean? Tem? Então vamos ter que botar o fone, tá com o fone aí. Vamos se eu vou abrindo aqui. O Julião coloca o fone assim. Ó, oh, Jean, a gente não tá ouvindo nada aqui não, deve estar desligado. Então, agora sim, agora sim. Fala pessoal, aqui é o Alan Neves. E cara, primeiro gostaria de dizer que sou um grande admirador do trabalho de todos vocês, principalmente de Sakane. E Júlio, recentemente um TikToker, que o nome dele acho que é Fabim, fez um vídeo relatando a experiência dele fazendo a consultoria contigo. Isso fez bastante barulho, mas não lembro de ouvir você falando sobre o assunto. Acho que seria legal um posicionamento seu, se tu realmente errou é, ali na digitação sobre as drogas, as drogas que o cara ia utilizar e tudo mais. É isso aí, abraço. Na verdade, o que aconteceu ali, o rapaz ele usou de má fé e fez uma postagem um ano e meio depois de o um ocorrido. Né? Então, o que deveria ter acontecido é ele ter entrado em contato para resolver aquilo da melhor forma. Ele de alguma forma se sentiu prejudicado e quis me expor na internet. O que aconteceu foi isso, mas eu não quis continuar nenhum tipo de briga, nem nada, não procurei, nem nada para resolver, porque eu realmente percebi que ele estava se utilizando <laughs> da má-fé do que havia acontecido para poder me expor. né? Mas com certeza o que eu averiguei ali foi um erro de digitação, mas que não deveria ter sido exposto. Eu achei, eu achei chato essa exposição. Mas acabou que passou, o menino tomou a devida consciência lá também e parece que agora ele tá tranquilo também trabalha com consultoria então com certeza ele já tem conhecimento suficiente para conseguir atingir o objetivo dele. O Rodrigo Hermida mandou aqui ó salve salve família mais uma conversa sensacional sou ciclista e faz três meses que fui atropelado e quebrei o fêmur. Pô, caralho. Nossa quebrar fêmur. foi igual Paço né Paço quebrou o fêmur. Porra. Depois de uma <coughs> cirurgia e muita fisioterapia, agora tô começando a academia pra, pela primeira vez na vida para fortalecer a perna. Vocês me motivam muito através dos projetos. Foco, rapaziada. Valeu, Rodrigão. Obrigado Aí, pela mensagem. moral. É o Matheus Pimenta, 7. Primeiramente, salve, salve família. E, salve, salve família. E o Gordão Foguete. Boa. Bales <laughs> Green. Qual uhum. foi. Qual a melhor. Qual a melhor do Brasil? Calma. Prensado da Flor Roxa, canque de Manaus ou a Braba da Zona Leste? K -k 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 -k. Puta, Tamo junto, família. Um abraço de Belém. Uma para cada ocasião. Né? <laughs> Tem espaço Inclusive, pra me fala, todas. É, me fala um pouco aí dessa Bales Green. Bales Green é minha marca, né? É minha marca vegana. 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 Quem é. quiser encontrar, é só colocar f7 aí.com Bales Green, que vai sair o site certinho para poder adquirir a camiseta. Usando o cupom bales Green 10 você tem um descontinho especial. Aí, ó. Ah, moleque. <laughs> cara, é o homem dos cupons, né? Ah, cara? Moleque. O homem do código. Como é que é o código lá, se o cara quiser comprar algum produto da Não, Max? se quiser comprar um produto e ficar boladão, bonito, você vai entrar no site da Max Titanium, vai colocar ali, ó, bales no código promocional e aí você vai ter descontos progressivos quanto mais você compra mais você economiza né? olha aí ó cara, é, é, isso, é o homem cara. cupom é isso é aí. o acriano Ixi. acriano Eita. esse é acriano esse é acriano não ramon, não, ramon. É. ah tá mandou aqui ó Serjão, por favor convence o batista que o homem foi para lua ele acha que é tudo montagem e CGI. Kkkkk. Observação: Serjão me disse que no desafio do gelo eu passei mais frio porque a banheira era pequena demais para mim. Isso aí, ué. tá certo isso. Na banheira de gelo, se você entrar inteiro, você passa menos frio do que se você ficar com metade para dentro e metade para fora. Que é isso? Transferência de calor, cara. Acabou de inventar isso, Sérgio. Você acaba segurando mais calor quando ele você está Acabou tá de inventar em isso, isso cara. Temperatura. Ué, é, porque o Sérgio chegou muito no baixo. patamar, que tudo que ele fala, já é, era. Né? É, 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 é. Eu também eu tô, tô assim. Tá assim. Não, <laughs> eu também tô assim. Não, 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 é, não, é, não, é, não. Esse, não é só nós pensarmos assim. É, é o seguinte: se, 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 se nós falar ah, Taz a mentir, o pessoal vai nos dar greite. Isso. Como assim o sábio Serjão tá mentindo? É, é cara, assim. se você entra inteiro, você vai passar muito menos você ficar metade aqui, ó tá uma metade na temperatura ambiente, a outra você tem uma diferença de temperatura. Isso, por isso dá sensação é, eu, so, que... eu sofri pra caralho, porque assim, eu, eu entrei errado. Eu botei a perna embaixo da bunda, daí eu não consegui não abaixar consegui mais, todo, né? é. Aí E aí, aí, aí ficou ferrou. por aqui assim, eu acho. Nossa, então, cara. aí ferrou. O lance é entrar Ixi. inteiro e controlar a respiração. Isso. Controlar ah, a respiração foi é o segredo é o que me manteve ali. Certeza. É, mas... Eu mas nunca entrei em banheiro tá de gelo, mas já caí no mar várias vezes, gelado. <laughs> várias vezes? Não, várias vezes em treinamento tal, né? Uma vez em acidente, então. Esse cara é o que caiu de cima da plataforma de petróleo. Não, ele me contou, cara. É você tá você louco. ficar. É manter a respiração. Isso é onde? Lá é Angola? Não, aqui no, no Bacê de Campos. Agora me diz uma coisa: você não acredita no homem na... pesado na lua, cara? Meu coração bateu. Espera aí. <coughs> Como que é isso, cara? É que, é Pisou que, várias vezes. É que eu, eu, ah. eu duvido porque eu fico, eu fico a pensar ah, ah. No, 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 no nos primeiros vídeos que mostraram que o homem foi para a Lua foi lá nos Estados Unidos e eu sei que agora eu tô a mostrar que eu vou ficar burro, mas foi nos Estados Unidos não tinha muita tecnologia assim e agora que tem eu, é só uma dúvida não é que eu não acredito é só uma dúvida. Agora que tem muita tecnologia, dificilmente nós vemos tipo pessoas a irem para a Lua. Sim. Mas vai fazer o que na Lua também? Aí, essa aqui a, é a questão. Parece Photoshop. É porque não é barato ir para a Lua, é. né? E vai para lá Lua, fazer o quê? Isso aí. Você ir para a Lua, você precisa de um Sabe argumento muito forte. Eu cara. aprendi com o Sérgio nessa porra. O cara é? vai fazer o que na Lua? É. E, e viralizou uma imagem. E naquela uma época foto. tinha. <risos> naquela <risos> época tinha que era a Guerra Fria. A Guerra Fria era Estados Unidos contra a União Soviética... E quem era o maior, quem era o melhor, entendeu? Ah, o mais poderoso. O mais poderoso. Então era, ali era uma guerra de poder. Você mostrava pro. Por que, que era a Guerra Fria? Não teve um conflito entre os dois. Mas sim, que teve sim. de desfile militar. Exatamente. E essas então coisas. era você mostrar que você era melhor, maior, mais potente que o seu amiguinho, que ah, era a União Soviética. Tá. E qual que era o máximo? Ir pra Lua. E isso aí fez com que os Estados Unidos. a mesma coisa da bomba atômica. Viu o filme Oppenheimer? É a mesma coisa. Foi, foram dois momentos da história em que a ciência teve grana infinita para fazer o que eles quisessem. Na bomba atômica falou: "Cara, façam o que vocês quiserem, tá aqui a grana". E para ir para a lua a mesma coisa. Depois que foi a primeira vez, o segundo lançamento já tinha muito pouca gente assistindo, porque o povo porque, mesmo é... falou: "Cara, nós já chegamos, é... cara, não precisa ir mais, acabou e tal". E aí, por que ficou tanto tempo? Por causa disso. Porque até agora a gente não encontrou outro motivo para voltar para a Lua. Mas ontem você não viu? Você devia ter assistido. Eu é isso eu que vi. eu queria falar. Eu a, sonda, a sonda indiana pousou na Lua, cara. No polo sul lunar. Primeira um negócio, vez. Primeira vez na história que isso acontece. Um negócio dificílimo. A da Rússia, que foi antes, que foi depois, mas ia chegar antes. Não pousou, se arrebentou. E a Índia, cara, se tornou apenas o quarto país a pousar na Lua. Ainda fizeram a maior live de todos os tempos maior live de todos os tempos. Sabe o que aconteceu ontem, cara? Ah. Vou contar um negócio aqui muito legal. Eu estava transmitindo o, o pouso indiano na Lua e retransmitindo a, a, o, o vídeo oficial da ISRO, que é a NASA indiana. Para quem não sabe, hoje, cara, a Índia tem mais população que a China atualmente. A Índia está com quase 2 bilhões e a China tá... Ele tem mais população Nossa. que a Ángel. Caramba, 2 mi... bilhões. É. é muita gente. E aí eu tô lá, de repente aparece assim: Casimiro, 27,90. Acabamos de perder a maior live da história. Aí eu falei, caramba, mas não, é, não pode ser o Casimiro, né? Que Casimiro vai saber que eu existo nesse negócio, cara. Aí eu falei, não, não é tal. Ele me mandou um áudio no, no Twitter, cara, que maneiro. Fala, não, sou eu sim, cara. Não sei o quê, não sei o quê. <laughs> A maior live do YouTube era dele, uhum. na Copa do Mundo. E ontem a Índia bateu. 8 milhões de pessoas simultâneas, cara. 8 milhões de pessoas uhum. simultâneas. É, Quanto tempo gente... demora para chegar na Lua? Ah, e... Não, eles demoraram muito tempo, eles demoraram quase um mês, porque eles fizeram uma manobra toda diferente. Mas se você vai direto, assim uns três, quatro dias. Ah! Mas nessa live da Índia, eu tava acompanhando ela antes dela abrir. Uns dois dias antes, e tinha um cara que sempre postava assim: vamos fazer dessa a maior live da história do YouTube. E os caras fizeram, cara. 8 milhões, cara. Caramba. É, que se parar para pra pensar, é um pedacinho da galera da India. É um nada. Exatamente. Eu acompanho o jornal indiano, por causa desse lance do, de foguete indiano. Cara, você entra no jornal indiano qualquer hora, tem 300 mil pessoas assistindo. Caramba, Simultâneo. Simplesmente tem gente pra caralho tem na, na muita Índia. muita gente ah. na Índia, cara. Mas foi legal, eles comemoraram, cara. Foi bonito pra caramba. Eles comemoraram com suas Copa do Mundo, cara. Entendeu? Maneiro. Porque há quatro anos atrás, em 2019, <laughs> eles tentaram pousar na Lua e não conseguiram. E o chefe, cara, é uma cena muito emocionante. O chefe da NASA indiana, a, e o pior que eles estavam transmitindo para o mundo inteiro na telemetria lá e a sonda começa a dar umas cambalhotas fazer um negócio todo logo e se espatifou na lua e esse cara levantou cara lá na Índia primeiro ministro né e chorou cara no ombro do primeiro ministro cara olha que foda Caralho. E aí, quatro e agora, anos depois, eles se reconstruíram do nada. Que top, é. E aí pousaram na Lua. Porra, é, a redenção, a Rússia, né? é a redenção, cara. É a redenção. Um negócio sensacional. Muito legal. Foi legal demais. Ah, eu agora eu quero, quero perguntar algo que eu vi. Ah, ah. Será que é tipo, quando você vai à Lua? É possível ver a Terra redonda assim? Sim. É? É. Tu uhum. achou que era plana também, caralho? O não, não, não. Não, olha, algo, algo não, que mas não, se, se, se você achar, normalmente o, a conspiração ela vem em cima Não, a terra em, não é plana. Se a, terra, se a terra fosse plana, Entendi. nós devíamos cagar de lado assim. Entendi. Esse é algo que meus amigos sempre falavam, tá? Né? É? Se a Terra. A terra é plana, se a terra é plana, por que, é que nós não cagamos de lado? Tipo isso, tá? Mas entender. É uma pedra angulada. <laughs> ai, ai, é esses caras. Mas não, cara, a gente vê a terra direitinho. A gente tem fazer essa conta. Ah, era só isso, era só isso. Beleza. Não dá pra entrar no fundo da Lua? Não, a Lua não é Oca, não, cara. Não? Não. Não é uma mega ah, estrutura? Dimensão, Nem e... a Terra é Oca também, viu? Que é uma outra conspiração, famosa no Godzilla. Como assim a Terra não é oca? A Terra não é oca, não, né, cara? Não, não tem Atlântico. Ah, a não, é redonda. No da terra. A Terra é redonda. O que é oca? Oca é que tem um buraco, né? O pessoal acha que aqui em cima, nos polos ali. ovo de Páscoa. Tem um buraco que você entra é, dentro do ovo da terra. de Páscoa. Isso. Caramba. E a Terra, a Terra tipo, a Terra tá flutuando. Flutuar. Tá orbitando o Sol. Isso aí. Hum, era dúvida. Era dúvida. Tá aí, ó. Vou parar de ser burro. Não pergunto mais nada. Minhas perguntas são, são muito. Não, mas manda, cara. Da conspiração. Tá burro vendo? é não fazer a pergunta. Tá vendo? É? É. é. E os, ele... os alienígenas? <laughs> não, a alienígena pra mim é MIB. É, é homem de negro. Não existe. É. Não existe, cara. Não Toda existe, hora, né? lá nos Estados Unidos, os caras estão levantando tão, as paradas. Eu levantando, mas até agora não provaram nada, né? Então. Por enquanto, continuamos sozinhos. Eu já vi disco voador. Você já viu? Já. Sério? Ah, mas aí tu é ah, feitiço. Não, mas eu vi, eu tava no Tudo mato. É feitiço, tava no mato. É. Ah, não é. feitiço. Ninguém tava a voar com a vassoura. Eu tava no mato. É, eu eu ouvi aí, falar né, que tem um lugar lá em Angola. Chega de vassoura ainda os caras. <laughs> é, foda, não, véio. eu ouvi falar que tem um lugar lá em Angola que os caras simplesmente não precisam fazer estrada porque tem vassoura pra caralho. <laughs> já é ouvi que, isso aí. Não, é que eu contei, é uma é. verdade, realmente. Não, é, mas que, vassoura em forma de drone. É, é que lá tem pessoas que têm feitiço e voam com vassoura feito isso Bruxos. bruxas bruxas não é Sabrina bruxa não é bruxo realmente de verdade uhum. eu contei isso não. o chefio não acredita até o Enzo o Enzo falou também sobre isso ele ele também viu o caso da, da do, do monstro lá que virou gato existe um realmente O monstro virou gato um monstro tu já, virou viu gato? Beto? já viu o zangibeto já viu o zangibeto Sabe porra é essa? Zangbe... Vê se tu encontra aí um vídeo Zangui Beto, cara. Isso sobre feito, isso é. Mas é que não é lugar pra ver, Tem que ficar no lugar para ver. Mas você é já um, um troço Eu já. Que... oco que é, os caras colocam ali pa. É, é, um... é como se fosse um... Um... um cone com um. Sei lá, com uns matinhos em volta, com. Uma... Com, uma... com uma palha, tipo uma palha. E aí ele é oco, aí ele tá ali. E aí os caras começam a fazer lá o um ritual, não sei o que, daqui a pouco ela porra, ela meio flutua assim, começa a girupiar assim, ó, infinito, pá, daqui a pouco para de novo, os caras levantam, e aí tá vazio, é meio assustador, é meio sinistro, é, essa porra aí, ó. Olha lá, não, a princípio não tem nada, entendeu? Aí os caras montam. É que também acho que é muito difícil para vocês tentarem realmente acreditar, porque, tipo. Isso aí. É, é quase impossível, não, acreditar, é moçambique. né? Não é moçambique isso aí, Batista? Acho que não. Isto, normalmente fazem Ghana Nigéria, Nigéria, tá bom? tipo, então falei merda. Nigeria, tá é, ótimo, falei merda. Assim, que são mais tradicionais assim. Oi, Alô Branquinho! ele ficou. <laughs> destaca, né? Ele foi destaca, lá! Destaca. Avança um pouquinho aí, só pra gente. Os camerão, ah, cara. os caras estão montando de novo, fazendo ali o ritual, não sei o quê. Mais não. um pouquinho, avança mais um Mas pouquinho. Tem muita preparação, não tem é. não, cara? É, ah, eu então, já ó. vi esses malucos. Aí, ó, aí daqui a <laughs> pouco ela começa a rodar, ó. Não, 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 não. Isso aí tem algum óculos? Não. não, não tem nada dentro. Não. É que é ritual, feitiço. Não, tudo bem, cara, mas isso aí tá muita preparação pro negócio. Não. Aí tem um maluco que fica aí dentro rodando. Tem, eu não? não tem, cara. é sério que não tem. Ó, oh, tá, Aquele ali parece o Capitão Caverna. <risos> <risos> claro que tem, cara, senão o cara não ia ficar a meia hora preparando não, o negócio. Não, é sério, é cara. sério. Bora, pra, bora ver. Querem realmente ver? Vamos, vamos para um país ah, africano. Ah, você tem que levantar. Que, eu quero ver quem consegue levantar aquela barrinha dele ali, ó. Não, Porque tem vídeos tem que, que já mostram. É que não, que mostra, é, tem é. vídeos que, que mostram. É, é estranho. É? É uhum. estranho. Mostra. Eu falo assim, caralho, os caras são bons de ilusão. E aqueles caras lá do caixão, lá, são da sua terra? Não, aqueles também não. Aqueles não. acho que é, também ganam. Gana. É, gana também? Aham. Uh -huh. Aquilo não acontece no seu Aquele país, não. é ritual, é que eles fazem aquilo, quando a pessoa morre, eles festejam, eles dizem que a pessoa foi descansar, então tem alguns... Tem ah, alguns... eles festejam, né? É, festejam, porque a pessoa foi, foi Igual descansar. Igual aqui no Brasil tem algumas pessoas, algumas famílias no né, interior, bebem o defunto. Que isso? É. Bebem? Bebem, no Nordeste, né? Mas como assim se é morto? Bom beber é morto? A galera bebe no dia do no velório. Não, né? bebe, tipo, não bebe, bebe. Não, bebe cachaça não. no dia do velório. Ah, entendeu. Não. Bebe, mas É como se fosse uma festa para beber, para encher a cara. Entendeu? Né? Bebe, o o de não, o bebe, bebe o defunto. Não, eles bebe, isso. É, O nome é esse. É uma gíria, entendeu? Que, ah, tá. Uma gíria. São culturas. O Hugo 1992. Júlio, Oi. você acredita, acredita que o Batista, considerando a genética dele, Consegue chegar a quantos quilos sem tomar o suco e se esforçando muito? É possível chegar em uns 90 quilos com uns 10% de BF? Com certeza. 90 quilos? 90 quilos. Chega. Esse ano? Não. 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 Na vida Calma. inteira se dedicando, você falando de anos. Anos se dedicando. Para chegar nesse peso, com qualidade. Hum. Pode pôr uns 10 anos aí. Não, eu, eu, eu tô a prometer. Eu quando realmente comer sem ser, tipo, obrigado por mim mesmo, eu vou. Vou amassar. É, não, você atingiria assim um físico <laughs> desse daí com uns 10 anos de treino. Então, com uns 33 anos, assim, você tá com esse físico. Não, vou. Espere, espere, 43, Vai 44 de, de, de braço. Nossa. Quantos? Os 43, 44 de braço. Não, é muito. Dá. Você tem quanto? 54. Ai, fica com bração, hein, Batista. Deixa eu ver um double biceps aí, Júlio. Nossa, double... <laughs> magrinho agora. Parece uma batata, parece. Caramba. <laughs> é é assim. E agora eu tô numa fase magra, né? Não tô. Pff, no pump. Você não tá no, assim? Não. Eu, tô, eu tenho 15 quilos a mais quando eu faço um up 15 quilos a mais do que eu tô aqui. 135. 133 foi é o meu máximo. Você não sente o, o teu peso, tipo, por ter muito músculo assim. Agora, agora tô, Esse peso que eu tô é super tranquilo. Pra mim, é, com, é confortável Até esse peso que eu tô é confortável é, acima você, disso, Coloca a mão aqui Não, tem dificuldade, lógico, mas eu coloco hum. Coçar as costas nunca mais, é né? preciso um negocinho não, pra exato. coçar Exato, é. ali a. <laughs> Ali A coçadora oficial de costas Cara, eu fico mais vou ficar quieto É porque assim A impressão que eu tenho é que o Júlio Pega, pega ela por aqui, que é assim Bota aqui tá ligado não tem aquela cena do do, do do cara que é o homem das cavernas que bate com o um taco na cabeça da mulher e sai arrastando é eu e ela cara pega por aqui bota aqui não por maneira que não pega daqui bota aqui é isso mas vou parar por aqui o Hatfield é. Mandou aqui, ó. Gostaria de agradecer o Flow, Sergião, Cariani Cariane e você, Júlio. Oh, obrigado, O Redfield. projeto me incentivou e fui junto. O jeito que vocês passam, como é o processo, descomplica tudo. Em 45 dias, perdi um mês e meio, sacanagem. Perdi 13 quilos, sendo 12 de gordura, e sigo no foco. Caramba, ele tá voando. Me adota, Júlio. Treinar a perna junto e finalizar o shape. James Hetfield será que ele é o vocalista do será? Metallica, será? cara? É. é. Caramba. Caralho, o moleque fez um, um resultado pica aqui, tá? Não, parabéns, gente. Redfield. Você tá incrível, cara, mas é. Nós precisamos ver mais ainda dessa sua evolução pra você ser admitido na nossa empresa. Caramba! Hum, continue, continue. Vai usar continue. o suco depois, vai ir atrás. <laughs> é. O Kleber Amado, salve, salve família. Sérgio. Só pra dizer que o teu podcast com o Dr. Tassos Licurgo foi fantástico, de muito alto nível. Parabéns! Tem que trazer o Dr. Tassos aí no Flow. É, eu vou assistir, porque eu não sei quem é. É o seguinte, cara, eu fui na. Terça-feira, eu fui lá na Rádio Musical FM. Hum. Conhece a Rádio Musical? Sim. A rádio Musical é uma rádio evangélica, entendeu? Hum. E eles me chamaram lá pra, pra, pra trocar uma ideia. Eles chamam de debate, né? Deus existe, entendeu? E aí chamaram o Dr. Taço, ele vem do Rio Grande do Norte aqui pra São Paulo de vez em quando. E aí a gente trocou uma ideia lá, né? Ele com, a, com as ideias dele, eu com as minhas, e foi tudo Mas legal. Foi honesto. Honesto, então, foi legal. Tá demais, o problema é quando. É desonesto. Já me contou as histórias, <laughs> que eu fiquei, pô, sacanagem. Sim, não, lá foi honesto pra caramba, lá foi muito legal. Muito legal mesmo. Até prometi de voltar lá com eles. Inclusive, assim, <laughs> é, acho que no mesmo tópico, na verdade, é. Cara, foi muito foda. Trocando uma ideia com o Rodrigo, no Ciência Sem Fim. Foi cara. demais, né? O pessoal gostou cara, mesmo, cara, eu achei essa porra. É que assim. É muito maneiro ver como vocês se respeitam. Ah, sim, cara. Tá então. então... Apesar disso parecer básico numa interação humana, e óbvio, parecer óbvio numa interação humana, puta, cara. Não é, mas ver isso acontecendo é. Puta, me comunica que eu. Porra, tô fazendo um bagulho. Eu quero. porque Eu quero chegar aí, tá ligado? Uhum. Me comunica que o que, porra, tamo fazendo um bagulho foda. Ah, sim, né? Com certeza. Foi muito maneiro, legal. Maneiro. O Andrei Gomes mandou aqui, ó: Episódio Monstro, só maluco foda na mesa. Balestrin transparece seu treinamento em atitudes. Tu é foda, cara. Obrigado. Cupom balestrim. Cupom, Cupom Balestrin. É isso. <laughs> já tá, tá vendo, pessoal? Já tá é já isso, fazendo a propaganda é isso. pra você. É e para finalizar, tem uma, um áudio aí do Matheus Cunha, Jezão. Matheus Cunha. Salve, salve família. Comecei meu projeto tem um mês, né? Completa hoje um mês. Eu comecei com 199 quilos e desci para é 189. Ó. Oh. É, queria agradecer muito pelo projeto que vocês estão fazendo, tem me ajudado muito. Porra, maneiro. E, Genzão, é, eu tenho mandado o meu progresso todo dia para ti lá no Instagram. Só que ele tá me pedindo de mandar mensagem. Então, se você quiser acompanhar, todo dia eu vou estar te mandando mensagem. E, Julião. Oi. Eu tenho, eu não sinto dor depois dos treinos. É normal ou eu tô treinando muito errado? Tá treinando fofo. <laughs> Olha, seguinte, primeiramente, meus parabéns, legal né? é, pelo resultado e aí você vê o que eu queria falar, antes de mais nada, é a importância que vocês têm para que o cenário cresça. Então, vocês estão fazendo as pessoas realmente se motivarem e tá aí um dos exemplos de uma pessoa obesa também que começou a treinar vendo o Serjão e se motivando com isso. Então hoje é mais uma questão não só de saúde física de vocês, mas saúde da é, de... sociedade. Saúde social Só que ele vai até dezembro, assim. Exato. Oh, né? Agora, com relação ao que você está fazendo dentro da academia, a verdade é, você não usa cargas que são suficientes para poder te gerar esse desgaste muscular. E também você precisa prestar mais atenção com relação à sua postura. Pelo tempo que você tem de treino, eu tenho certeza que você ainda precisa de muito ajuste postural para conseguir direcionar o exercício para o músculo-alvo. Então, sugestão: acompanhe cada vídeo atentamente, porque nós estamos deixando ali todas as dicas dos exercícios para que vocês consigam aprender e poder evoluir. Se você quiser se aprofundar mais, sugiro você entrar na comunidade do Cariani então, entre em qualquer um dos. Dos nossos vídeos, no topo dos comentários tem um link de acesso. Você vai pagar R$ 29,90 por mês e vai ter acesso a todas as informações necessárias uh, para você conseguir evoluir e também para acompanhar o projeto dos cinco rapazes do Flow aqui. Aí. E aí, chegaram mais duas mensagens. O Hatfield mandou: Infelizmente não sou o James. Prazer. <risos> <risos> Volta no flow daqui a mais 45 dias para eu mandar o próximo resultado. Julio. Quero menos 10, então. Se você fizer menos 10, eu vou levar você lá no CT. E entra lá. Entra, fala para ele entrar na Nação cariane também, que dá para mandar né pra Exato. O, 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 a evolução. vou lá dele, na Nação né? na cariane e manda o resultado lá para a gente estar tá acompanhando aí, cara, você. É entra isso. lá. É isso. Caramba, então, gente, que porra, obrigado, hora, obrigado demais por virem aí. Valeu, Julião, valeu, oh, Sergião. Obrigado, Valeu, demais, Então, pô, Sérgio, fala aí onde é que tu acha que as pessoas deviam te seguir e o que você gostaria de falar pra eles. Cara, vou falar algumas coisas aqui. Primeiro, vote em mim lá no IBEST, cara. Eu tô. Vocês já na, foram pra final já. Não sei. O Flow já foi pra final, é? viu? Já foi automático. O me falou hoje. É, vocês beleza. já foram. Eu tô lá na. Foi automático? Foi no... é automático, é porque até, até determinada semana, quem tivesse em primeiro já ia é automático. O tiozão foi automático, hum. vocês foram automático também. E eu tô na briga ali. Eu tô o, no, na minha categoria que é cultura e curiosidade, o Iberê já foi. E aí eu tô ali entre os três. Então votem lá no Prêmio Best Cultura e Curiosidade. Vote lá no Space Today, pra gente ver se a gente vai lá, pelo menos pra final, lá pra ir pra festa, né? Até lá a gente vai poder comer alguma coisa, tomar alguma coisa, como vai ser? Depende, ah, janeiro. Depende se do resultado. De janeiro. E, já, <laughs> e, for, e for um momento de refeição livre. Entendi. Sim, vai ah, ter pode. seus momentos. É. Vai ter, né? Então, Com controle. Com controle. Mas vai ter seus momentos, precisa. Então, voltem lá que você, nós vamos encontrar tudo lá na, na, no, no dia da premiação. E deixar aqui mais dois, dois, dois negocinhos. Eu vou fazer live agora a madrugada inteira, porque tem lançamento hoje de madrugada para a Estação Espacial. Eu vou começar minha live a uma e meia da manhã, chegando em casa, e vamos até a hora que a Dragon separar do foguete vai ser lá por umas cinco. Nossa! Então venha fazer companhia para mim. Pra gente jogar Serão do Sérgio. É, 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 serão, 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 serão. amanhã tem treino também. Nossa, mas tamo tá aí, fudido. tamo. tamo, cara, tamo tá demais, tamo é uma isso, máquina. Não, a gente vai treinar é, depois. O foguete pra... não tem ré. Não não tem O foguete só depende. Tem sim, tem, hoje tem. Pelo amor de Deus, é bonitinho. Puta que pariu. Fudeu com essa expressão, <laughs> cara. Não, o senhor é raiz, velho. O seu não tem ré, não. Só vou lá pra frente. Então vamos lá, a live já tá montada lá no Space Today, cola lá que vai ser legal pra caramba, vamos passar a madrugada lá junto lá dando risada, conversando pra ter que animar lá pra não dormir. Então é isso aí, sigam lá, estamos junto. Ciência sem fim. Amanhã vão ter três jornalistas aqui do Estadão que fizeram um podcast só de áudio sobre Alcântara, porque essa semana foi 20 anos Sim. do acidente de Alcântara. E eles vão vir amanhã aqui contar eles tiveram acesso a documentos inéditos. Vai ser legal pra caramba. Então siga lá. Agradecer a todos por estarem participando Ativamente do projeto dos meninos. É essencial a força que vocês estão dando. Eles estão muito motivados. Então, se eles estão saindo vitoriosos de todo esse projeto, é graças a vocês. Meu muito obrigado a todo mundo que está mandando mensagem para mim, enquanto para eles. Nós vamos até o fim. Eu estou muito motivado, muito feliz de estar trabalhando com eles. E é isso. Minhas redes sociais são Júlio Balestrin, oficial no Instagram. E o canal é o canal do tiozão, Renato Cariani. Então, quem puder, por favor, siga lá. E ele também tá concorrendo aí no prêmio de best. Ele já foi classificado para a final. Foi pra já foi, automático, pra já para a final. Ele e Então lá na final. Ah, e aí eu quero deixar aqui publicamente agradecer ao Júlio, cara. Opa. E ao Cariane, e ao pessoal do Flow aqui, porque cara, tem que ter paciência, entendeu? Ainda mais comigo. com minha condição, não Eagles, sei quantos anos é. sem entrar em academia e tudo. Os caras têm uma paciência, assim, monstra, cara, mesmo. Então eu queria agradecer demais. É um demais, prazer, cara, pode ter a certeza A oportunidade, tudo, tanto pra mim como pros meus filhos, viu? Tanto então, eu quanto o Renatão, o Mauricião também. Mauricião também. Cara, todo mundo que tá envolvido, a Max Titânio, que tá envolvida nesse projeto, nós realmente estamos fazendo de coração e muito satisfeitos por tudo que vocês estão fazendo, pela musculação, pelo cenário. Viu que ele é fofinho? Ele é fofinho. É além da fofinho. saúde, além da saúde de vocês. Então, é pro bem-estar é da, da nação, pode da ter nação. certeza disso. Isso só aí, obrigado e tu, a todos. Não, tu não falou, tu não faltou falar um monte de coisa, faltou falar do por exemplo, Balis Green, Ficou... Balis Green, minha marca que saiu agora Quem tinha acabou de lançar faz um mês. Coloca f7.com/barra Green que você vai achar minha camiseta. Tu Batista, eu só queria agradecer por assistir os vídeos, muito obrigado mesmo. Tão me motivar muito, não só a mim, mas também a todo mundo. Eu acho porque vocês mandam mensagem todos os dias, mandam um vídeo a treinar. Muito obrigado mesmo, sério, vocês são a nossa motivação. Muito obrigado, é, é só isso. Tá bom. E é. gente, eu queria agradecer também. Muito obrigado pela moral todo mundo que assistiu aí. É, cara, entra no Discord que tá aqui na descrição, tá bom? E se você quiser virar membro do Flow, dá pra virar também. Tem um botãozinho do lado do botão de se inscrever. Vira membro do Flow. Inclusive, é, a gente de, é, falamos ontem no Extra Flow que vai rolar. É, é eu vou, eu vou Eu vou doar. O meu, o meu iPhone antigo, eu vou autografar e vou doar para as pessoas que se tornarem é, membros. E já deixa na descrição aí o que, que o cara precisa fazer, além de, além de virar membro do Flow, para participar da doação do iPhone 13 que eu, que eu, que eu tenho. Já tá? autografou? Então, ainda não, porque eu tenho que arrumar a caneta. Aí. Mas é isso, obrigado para todo mundo aí, boa noite e tchau.